Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 264, com quase todas as panes da live resolvidas. Quase todas. O sistema travou aqui, os USB aqui, os painéis travaram tudo, cara, uns minutos antes da live. E ficou travado. Na hora que eu fui colocar a intro da live, não entrava. Aí tive que reiniciar o USB aqui. Mas tudo bem, tá funcionando agora. Tá funcionando. Então se tá funcionando agora, eu acho que vai continuar funcionando até o fim da live, né? Esperamos aí. Já quero deixar um salve pra galera que chegou logo cedo no chat. A galera que deixou seu follow aí, T Gomes, Bit Casquijo, Casquijo ou Casquio, sei lá, né? Obrigado pelo Prime também, viu? E o Froia As, Froia Ofa Asgard. Froia Ofa Asgard. Né? É daí das terras de Odin, tá aqui do meu lado aqui, tá beleza. Obrigado pelo follow. Quem chegou cedo aí hoje, já? Edilson, a Ledger é minha. pode ser que seja sua hoje, quem sabe, né? Edu Hirata, bom dia. Quem mais tá por aí? Despa, já tá por aí também. Crypto Ninjas Co, Welber, Nak, Cypher Hodler, Renan Ferreira tá chegando aí também, bom dia. Doutora Anne Morales, bom dia. BTT, bom dia, Thiago, bom dia. Na pauta é Susco ou Circle? Eu tava pensando em pato. Então aí saiu, eu escrevi Susco, mas é Circle, tá? Saiu Susco em algum lugar aí. Corrigir na live? Tá, a produção vai corrigir na live. Esse é um Susco aí, por engano. Faz parte, digitação, né? Você sabe como é. Bom dia, Rakaz. Bom dia também. Já entra, pega seu ticket pro sorteio. Galera, recados, hein, ó. Como atingimos 450, hoje, no final da live, é o sorteio deste brinquedinho aqui, ó. Uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para vocês. É uma edição limitada da Ledger Nano S Plus. Foram feitas apenas 10 mil unidades, edição comemorativa de lançamento. Que acompanha NFT. Então, cara, olha só, você não pegou ticket ainda? Você tá aí no chat, você tá assistindo a live e não pegou o ticket, eu vou falar só, vacilão. Temos mais de 370 pessoas inscritas com a inscrição em dia. Apenas 89 pegaram tickets. Ou seja, né, aproximadamente 300 pessoas aí estão vacilando. Como o pato não cisca, é lógico que pato cisca. Pato cisca sim, ó. Mãe investidora, bom dia. Obrigado pelo follow, viu? Olha lá, e o sistema aqui resolveu dar pane e não atualizar a mensagem da mãe investidora. Ou seja, existe uma possibilidade do meu sistema aqui ficar fora do ar de notificações. Ah, meu Deus. Era só que alguém manda uma mensagem pro bot falar aí? Alguém manda uma mensagem pro bot? Eu quero ver, só atualizar aqui, que eu tive que restartar tudo. E tem coisa que não voltou a funcionar, teste, pelo jeito. Ah, beleza. Apareceu aqui a notificação. Obrigado, Todinho Bombom. Obrigado pelo follow. Tamo junto. Tá, valeu. Então o bot aí aparentemente está funcionando, o sistema de notificação aparentemente tá ok, aparentemente, né? Então, bom, então, continuando, se você não pegou seu ticket ainda, exclamação sorteio aí no chat para pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Olha o NAC. Ainda bem que o NAC não escreveu direito, acabei de olhar para o chat... Faltou um MSG ali, né? Aí não caiu a mensagem, Nak. Né? O bot te ignorou porque você não mandou o comando, né? Precisou um MSG ali. Mas tudo bem, ainda bem. Né? Assim eu não preciso recusar o convite aqui publicamente. Vou fingir que nada aconteceu, né? Vou só deixar passar. Então, se você não pegou o ticket ainda,
pegue, não vacile. 89 pessoas pegaram ticket de 370. Mais de 370, né? Então, assim, o problema não é meu. O problema não é meu. O problema é que tem uns tontos aí que tá com a inscrição ativa e tá deixando passar a oportunidade de ganhar, de concorrer, né? De repente ganhar uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que, cara, vale muito. Muito. Além de valer muito, ela é uma das maneiras mais seguras que existem para você exercer a sua soberania, a sua autonomia, a sua liberdade neste mundo cripto. Né? Lembrando que se você não é dono da chave privada, a cripto não é sua. Exchange não é carteira. Deixou a criptomoeda em exchange, ela pode ser confiscada, pode ser bloqueada, pode ser subtraída, pode ser hackeada. Então a gente sorteia as hardware wallets. Aqui será a 11ª hardware wallet que a gente sorteia, justamente para incentivar que você aí que escuta, que assiste o Morning Crypto, possa exercer a sua autonomia, a sua soberania neste universo cripto. E vou dizer, tem gente do chat aí que por algum motivo resolveu sacar da exchange para si próprio, para sua própria chave privada. E falou assim, olha, eu nunca tive uma sensação tão boa quanto ter a minha criptomoeda guardada comigo. Isso é fato. Isso é fato. Né? Deixa eu ver aqui as mensagens, que o pessoal tá falando lá. Bom, olha lá, André Julião entrando no sorteio. Bom dia, André Julião. Rico já tá por aí também. Rico entrou até no Discord, né, Rico? Kuro Walker, bom dia. Quem mais tá por aí? Todinho Bombom perguntou, e aí, qual é o seu filme favorito? O meu é Até o Último Homem. Filme de guerra belíssimo. Cara, eu vou falar que eu tenho alguns filmes que eu gosto muito. Alguns, né? Sem falar dos clássicos aí da série Senhor dos Anéis, Matrix, que são os clássicos. Eu gosto muito daquele Green Mile. A última... Como traduz pra português? Eu não lembro o nome. Eu sei que o nome do filme é Green Mile. Aquela lá da galera que vai... A vida é bela, é bonito. Green Mile é aquele que o cara tá preso lá, que vai pra cadeira de choque lá, né? E aí conta a história do cara. Cara, o filme é bonito demais. Gosto muito. Mãe investidora, eba, mais bloquitos de presente. Bloquito sempre é bom, né? Mad Max, bem-vindo aí. Bitburger. Gente, se alguém negociar Ledger, vamos negociar. Olha lá, o Bitburger já quer saber das Ledger, que é dos outros, né? Já tá avisando logo cedo. Dom P. Santos, bom dia. Bom dia. O Nak, chorou Rio Amazonas, o filme A Vida é Bela. Vida é Bela, cara, é muito bom mesmo. A Espera de um Milagre. Obrigado, Cypher Hodler. Green Mile virou A Espera de um Milagre. É esse aí. A Espera de um Milagre. Pô, cara, que filme, hein? Que filmaço. É um dos filmes, assim, que eu acho que eu mais gosto. Aí tem os filmes de anime também, né? Que aí a gente pode falar alguns, né? Mas deixa pra lá. Esses de anime, o lado otaku, a gente deixa pra depois. Então, que tradução, né? The Green Mile. Vira A Espera de um Milagre. Você curte One Piece? Eu até curto. Eu só tenho um problema com One Piece. Porque ele começa a esquentar a partir do episódio 40. E é muito episódio pra esquentar, né? Então acho que o One Piece de todas as séries que eu já assisti, é a única que eu tô empacado. Ontem, pra você ter ideia, a gente tava num dilema aqui. Ontem à noite, já é tarde da noite. A gente tava num dilema e a gente pegou fogo assim um novo. Que chama The Dragon Quest. É da galera, cara, ela é da Toei. E a linha do desenho, a mesma linha do desenho do Dragon Ball. Mesma linha. Só que ele tem muito mais dinâmico, é muito mais dinâmico, né? Porque vamos combinar que Dragon Ball é lá dos anos do Guaraná com rolha, né? É antigo. É outra coisa, foi feito pra TV. Então esses que estão sendo feitos pra streaming, eles têm uma dinâmica diferente. E a dinâmica lembra muito, muito, muito do One Piece. Mas muito do One Piece. Gostei.
É, na, que a, cara, segura a bronca que, cara, a partir do 40 que você vai começar a ter prazer com One Piece. Antes disso, ele é muito arrastado. Tem que ser pelo menos 40 episódios aí para começar a esquentar a série. Bom, vambora. Vambora, vambora, vambora. Já estão dados os recados. E se você quiser participar do sorteio ainda hoje, e não tiver inscrição, basta se inscrever. Você pode se inscrever diretamente na Twitch, no botãozinho inscrever-se aí embaixo, ou utilizar seu Amazon Prime que tá aí parado, empoeirado. Você não sabe o que fazer com ele? Dropa seu Amazon Prime aqui no programa. Se inscreve com o Amazon Prime. Tá na dúvida como faz? Exclamação Prime no chat. Que o bot primeiro vai te mandar um link. Você entra no link, cadastra seu Prime, se inscreve no programa e aí você passa a concorrer a esta linda, maravilhosa hardware wallet. Top, top do mercado. Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada. Aí não tem mais, né? Não tem mais. Só tem as cinco que eu consegui para sortear para o bloco. Duas já saíram. Essa é a terceira. Depois dessa tem mais duas só, né? Se tu falar que seu live action favorito é Death Note, mano. Não, não, não. Death Note, o live action do Death Note, eu vou te contar. É que você sabe que tem dois, né? Tem dois. Tem um americano, que, mano, o americano é a vergonha alheia das vergonhas alheias, né? Live action não é meu favorito, de longe ser favorito. Mas vamos combinar que o live action do Death Note americano, aquilo foi um desrespeito à comunidade que acompanha mangá e anime. Ele foi um desrespeito. Aí, se for falar de dorama, dorama, olha, como que era o nome? Era como que era? Era A Última Lágrima. Qual? Ichiritoro no Namida. Ichiritoro no Namida. Cara, esse dorama, Ichiritoro no Namida. Ou no Namida. É um litro de lágrimas. Não é a última lágrima, é um litro de lágrimas. Meu amigo, pra quem curte um dorama, drama, né? Japonês, eu vou falar que essa novelinha, meu amigo, essa pode preparar o balde, pode preparar o balde, sei lá, a banheira, que esse meu amigo é esse pega. Se tem o que pega, esse pega. Esse pega. Esse você fica, meu caramba, esse pega, tá? Ichiritoro no Namida. Esse é muito bom. É muito bom. Ah, eu curto, né, oh, Maeda? Eu curto. Não assisti, não assisti. Olha lá, o Tudo de Bombom já tá desviando dos assuntos da live. Qual? Castelo Rá-Tim-Bum ou Chaves? Qual fim de ser a pílula vermelha e azul da Matrix? Putz, mano. Vai matéria de viagem, né? Porra, porra. Procura por um litro de lágrimas ou Ichiritoro no Namida. Rico, esse é muito bom, cara. Procura por um litro de lágrimas, você vai achar. Você vai achar. Esse é. Então, assim, vamos. Bom, vambora pra live. Vambora, porque tem muito assunto. Tem muito assunto. E no final ainda tem sorteio hoje, né? Então vamos lá, passados os recados, lembrando só, se você tá aí no chat, tá escutando a live nesse momento, escutando eu falar um monte de bobeira aqui, né? O lado otaku da vida, falando aqui sobre, né, dorama, essas paradas aí.
e não pegou o ticket pro sorteio da Ledger ainda, saiba que tu é um vacilão. Você está vacilando, está perdendo uma oportunidade que pode ser única aí, tá? Pode ser única. Só esse dispositivo aí custa mais de uma milha aí em Terras Brasílias, né? Então você ficar vacilando aí, você ficar vacilando, você perde a chance, tá? Estejam avisados. E vamos lá para o Paga Marreco de hoje, que a gente ficou de verificar a variação da Matic, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 3.402 bloquitos de 12 participantes. 75% achou que a Matic estaria positiva e 25% achou que Matic estaria negativa. Então que rufem os tambores. E vamos ver em que pé que ficou a variação da Matic para hoje. Minha nossa, mano. 11%, cara. Olha isso. Olha isso. Deu uma explodida aqui para cima, né? Parece que a historinha da Disney agradou o povo. Parece que a historinha de ter passado na aceleradora da Disney agradou o povo. O que que a parceria com a Disney não fez? Pois é, o pessoal do Morning Crypto aparentemente Estão deixando a aprendeu. gente sonhar. Não sei se estão deixando a gente sonhar, né? Mas, quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal, né? Então vamos lá, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Galera aí. Pelo menos farmou mais uns bloquitos aí, de repente dá até para pegar mais tickets aí pro sorteio da Ledger, né? Pois é, pois é, pois é. Tá? E vamos lá para a pauta de hoje. Na pauta de hoje vamos falar de governos reguladores, vamos falar de China, vamos falar de Brasil, vamos falar de hacking, vamos falar de uso ilícito de criptomoedas, vamos falar de mixers. Vamos falar também sobre Darknet, vamos falar da Hydra, vamos falar de score de crédito no mundo descentralizado. Pô, Ed, mas é possível? Talvez seja. Talvez estejam aí examinando tudo que você faz no mundo cripto. Mas Maeda, bom trabalho, bom trabalho. De repente tem. Vamos falar de blockchain fail, vamos falar da Silo. Vamos falar de. Nossa, vamos falar. Cadê? Vamos falar de Celsius Network. Nossa, Celsius Network. É F Celsius Network também. Você pode reagir a um corte do Chaves ou não? Pô, Chaves não. Acha pra gente aí um filme cripto, um filme que tenha relações com criptomoedas, com blockchain e tal, fica mais fácil que tá dentro do tema da live, né? Pô, do Chaves assim é muito random. Tô de bombom, é muito random. Do Chaves é muito random. Aí não nem cabe, né? Mãe investidora também vai trampar? É bom, pô, de vez em quando é bom, né? De vez em quando precisa. Eu me vejo nessa situação de vez em quando, mãe Maeda, mãe investidora. De vez em quando eu me vejo nessa situação que precisa trampar, mas vou falar que é muito importante, né? Ah, vamos falar também de mineração do Bitcoin. Vamos falar de reajustes de dificuldade. Vamos falar de Circle e transparência. Vamos falar de Ethereum e Merge. Putz, aí tem NFT. A gente vai falar da OpenSea. A gente vai falar de treta, a gente vai falar de gamers e metaversos. E tem bastante assunto, bastante assunto, tá? Então vamos lá começar nosso conteúdo. Hip, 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 hip. Não, efeito especial. Eu assisti todos os Chaves por muitos anos. Eu entendo muito os efeitos especiais do Chaves. Eu sei, são especiais. Os efeitos especiais do Chaves são muito especiais na vida, né? Muito especiais.
Mas vamos começar a pauta de hoje falando lá de China e CBDC novamente. Né? Sempre vale ressaltar aqui. A China, eles começaram, vão fazer mais um airdrop do ECNY ou Yuan Digital. A CBDC é a moeda da China digital, né? Para vocês terem ideia, 2,6 milhões de pessoas já se inscreveram para receber o airdrop da cidade de Shenzhen. E outras cidades também farão airdrop, como essa cidade de Fuzhou, né, que também vai fazer aí o airdrop de 20 milhões de ECNY ou Yuan Digital para a população. E eu vou sempre bater na tecla. A CBDC, principalmente na China, ela pode ter uma conotação de facilitar os pagamentos e tal, mas ela sempre vai ser utilizada como uma ferramenta de invasão de privacidade, infelizmente, né? Principalmente na China, onde eles são extremamente controladores. A CBDC, na mão de governos democráticos, já serão um problema. A CBDC, na mão de governos autoritários, coitada da população. Agora tá todo mundo feliz. Ei, o governo tá fazendo airdrop. Ei, o governo tá dando dinheiro de graça. Porque dinheiro de graça todo mundo quer, né? Pô, dinheiro de graça todo mundo quer. Mas, muito possivelmente num futuro próximo, isso aí pode se virar contra a população. Tanto em controle, controle social mesmo da população, quanto em invasão de privacidade. Com o governo tendo acesso a tudo que você faz. Até os cortes de cabelo. Se foi cortar o cabelo, pagou com o dinheirinho digital do governo, o governo sabe quando você está cortando o cabelo. Quantas vezes você foi, sei lá, foi no salão de beleza, foi no spa, pegou Uber. Cara, é muito bizarro. A gente tem que acompanhar muito de perto o que a China está fazendo, porque eles começaram o movimento, tá? Foi um dos primeiros países a lançar, se não o primeiro. E a China, ela é muito radical em diversas tomadas de decisão deles. E a gente tem que olhar para o que a China está fazendo para entender para onde os países estão indo e o que eles vão fazer com o dinheiro digital. A China provavelmente vai trabalhar muito no extremo. A China já tem score social. A população, por exemplo, o cara tem uma dívida, eles não deixam o cara pegar o trem, por exemplo. O cara é barrado no trem, né? O cara não pode fazer várias coisas, é simplesmente barrado. Só por causa do controle que a China já tem. Agora, com o Yuan Digital, tem muito mais controle, muito mais invasão de privacidade. Então, esses absurdos que a gente já viu acontecer na China, a gente vai acabar vendo em outros países que venham a adotar CBDC. E cabe sempre lembrar, no Brasil, o governo brasileiro que diz que vai lançar a CBDC brasileira, já mandou um documento lá para fora, né, lá para o BIS, mostrando que a CBDC brasileira vai ter controle de corrida aos bancos. Então, caso o governo faça alguma coisa de errado com a economia, como se nunca fizesse, né? Como se não pudesse piorar. Caso o governo faça alguma coisa de errado com a economia, eles poderão bloquear o saque da moeda digital diretamente nas wallets dos usuários, da população. E isso é bizarro. Bizarro. Né? O Jim Bomon falou, pode mandar o vídeo da história da criptomoeda? Vídeo? Qual vídeo que é? Manda o link aí, manda o link pra Mizinha, né? Que a produção avalia aí. A gente sempre faz, normalmente de sexta-feira, a gente faz watch party. Hoje não vai ter, porque tem o sorteio, né? Então a gente não vai fazer o watch party hoje. Mas normalmente, de sexta-feira, a gente faz watch party aqui. Então, se tiver link, sugestão e tal, manda no privado pra gente, que a gente avalia. Né? Tá? Mas pode mandar. Manda pra Miriam, manda pra Mizinha, que a produção já dá uma olhada aí.
E a gente vê, se de repente for um vídeo legal, aí a gente assiste junto aqui na próxima sexta, né? De repente. Eu tinha um aqui separado, que ficou da semana passada, que a gente assistiu outro vídeo na semana passada. Bom dia. É. Kim, bom dia, bem-vinda aí. Bem-vinda. Então, eu tinha mais dois vídeos separados, que são do Bruno, que é um brasileiro que está desenvolvendo lá para o Bitcoin, no Bitcoin Core. Tem um vídeo bacana dele, são duas entrevistas para os bitcoinheiros. Uma delas eu já assisti, a outra não. Né? Eu assisti uma mais antiga, que foi o Bitdove que me passou. Eu assisti uma mais antiga, a mais recente não. O Bitdove, ele ainda falou que teve uma progressão entre as duas, tal, que é bem legal. Essa semana, do final de semana passado, eu assisti a mais antiga, a primeira entrevista dele para os bitcoinheiros, e falta a segunda, né? Aí eu tô deixando ele para o Watch Party, mas está separadinho já para o Watch Party. Então vamos lá. Temos então China fazendo airdrop de dinheirinhos do governo. Ainda mais quando a gente fala dinheiro do governo, que é tão fácil imprimir esse dinheiro digital e fazer airdrop para a população, né? Nossa, cara. Né? Fala assim, ah, vamos pro governo fazer para a população adotar a moeda. Vamos ver o Hot Party. Cancela sorteio. Já me envia É leve. como assim? Tá doidona? Não, não, não. Watch Party, sorteio de Ledger, sorteio de Ledger. E sorteio é sorteio, né? Sorteio é sorteio, pô. Não, não, né? Não zaralha tudo. Qual é? Sou esquimó. Nossa! Mano do céu! Olha só. Quem tiver a oportunidade. Putz, espero que eu não tenha. Eu não tô nem linkado aqui no Instagram para mostrar o que o ser humaninho fez. Existe um Instagram que ele é da Criptodeusa. Eu não vou falar quem é a Criptodeusa. Não vou falar quem também se auto-intitula a deusa das cripto, aí, né? Mas eu vou dizer que essa pessoa está presente no canal nesse momento. E essa pessoa, ela criou uma rotina, porque já virou um hábito, né? Já virou uma rotina de postar piadelas no Instagram. Porque agora ela come palhacitos durante o dia e faz piadelas no Instagram. Então, sigam Criptodeusa no Instagram e vejam a performance desta senhora, executando. Aí você pode interpretar o termo executar da maneira que você bem entender, tá? Executando uma piada. Executando uma piada. Eu não vou dizer, eu não tô falando quem é, eu tô falando é só segue a Criptodeusa. Segue a Criptodeusa. Vai lá no, nos dos Instagram e vou falar. Tem conteúdo bom. Até tem, né? Assim, não tem. Tem muito conteúdo bom. Mas aí de vez em quando, a Criptodeusa faz uns inserts, faz umas pausas. Como que seria o termo? Não é uma pausa dramática, é uma pausa cômica, é isso? Pode ser uma pausa cômica, né? Num timing, discutível, e tá botando umas piadelas lá no cara. Ela tá fora de controle. Esta mulher está fora de controle. É só isso que eu tenho para dizer, tá? É só punchline de qualidade, né? É só punchline de qualidade. Jesus Christ, por Odin. Por Odin. Alguém segura. Ela tá fora de controle. Mas segue lá, Instagram, Criptodeusa. E ela. Cara. Ela tá que tá. Ela tá que tá mesmo. Criptodeusa fez MBA com o Dr. Balotin, né? Engajamento tá tendo, né? Tá tendo. É que tem conteúdo bom. Tem conteúdo bom. É que de repente, assim, você dá uma. Tipo, vem um conteúdo que você fala. O que que aconteceu aqui?
Que engraçada, mano. Pois é. Pois é. Essa tal dessa criptodeusa aí. Essa tal dessa criptodeusa aí. Ela tá. Bom, vamos continuar aqui na pauta de hoje. Vamos para Terras Brasílias. Os portais brasileiros ainda não tiveram tempo para escrever sobre. Eu procurei portal brasileiro para divulgar essa informação por um portal nacional. Não achei, né? Até porque o post foi feito às 4 da manhã. Então, isso é coisas que acontecem no meio da noite no Brasil. A votação do projeto de lei que regula as criptomoedas foi postergado para ser votado somente em outubro, após as eleições. Eita, que quebrou o CoinDesk. O que, que aconteceu? Deixa eu dar um refresh aqui, que morreu a CoinDesk. Ele foi postergado, então não esperem regulação das criptomoedas antes das eleições. Era para ter sido votado ontem. Aí, né, lá quando foi para discussão, eles resolveram tirar duas emendas que a própria AB Cripto pediu para que ficasse, né, que as emendas ficassem, mas eles tiraram. As duas emendas que foram removidas, uma é para que as exchanges tratem os seus próprios ativos de maneira separada dos ativos dos usuários. Justíssimo, não? O que a exchange tem que pegar tudo como um bolo só? Criptomoeda de usuário é criptomoeda de usuário. Criptomoeda da exchange é criptomoeda da exchange. Não tem que misturar as bolas, né? Não tem que misturar. Foi retirado. A segunda, ela solicita que as exchanges tenham uma empresa no país para poder aplicar para uma licença de exchange. Para poder aplicar para uma licença e operar. Tem que ter uma empresa local. Foi retirado também. Os dois artigos. Então, o primeiro requisitava que a exchange separasse as suas criptomoedas das criptomoedas dos usuários, que fossem separadas, né? Nada mais correto que sejam separados, para não ter brincadeirinha com ativo de cliente, né? E o segundo, que a empresa tem que ter que a exchange tem que ter uma empresa aberta no Brasil. Bom, a AB Cripto, ela solicitou que os artigos permanecessem, né? A AB Cripto fez o papel correto, solicitou que os artigos permanecessem, são artigos que são importantes. Mas, umas exchanges aí pequenininhas, tipo a Binance e a Bitso, elas agradeceram e acharam que a mudança foi ótima. Aí eu vos pergunto, chat. Vocês acham que houve influência dessas exchanges estrangeiras? A Bitso é a maior da América Latina. A Binance é a maior do mundo. Vocês acham que pode ter havido algum tipo de influência delas para os nossos reguladores? Não, vou melhorar a pergunta. Vocês acham que existe alguma chance dos nossos políticos terem sido convencidos de alguma maneira? Estou com uma coceira na mão, aqui no dedo. Convencidos de alguma maneira para que esses dois itens fossem retirados? Que isso, né? Que mancada, pô. Ô, você que tá claro pensando que mal. Dólar. Lógico que não. Você que tá aí pensando mal dos nossos políticos. Não, que isso, cara? Que isso? Você não tem envergadura moral pra falar mal dos nossos políticos. Eles são o exemplo. Nunca que isso aconteceria no Brasil. Você deveria se envergonhar de suspeitar uma coisa dessa.
Como que eu Vossa Excelência é um safado, né? Confia. Porra, cara. O dedo, é que eu tô, tá coçando aqui o dedo aqui, ó. Eu tô com uma coceira no dedo, né? É. Porra, cara. É inacreditável. Sério, sério. É inacreditável. Ainda mais com Binance e Bitso se posicionando. Mano, tá na cara. Tá na cara que sobrou pra alguém, né? Sobrou pra alguém. Qual parada de Bitso e Binance? Se é, não tá prestando atenção, vou fazer chamada oral. Vou fazer chamada oral. Daniele Morales. Chamada oral. Quais foram os dois artigos que foram retirados aí do projeto de lei, Daniele? Dani Morales. Olha lá. Tá vendo? Tá vendo como são as coisas? Tá vendo? Tá vendo só? É sempre a mesma coisa. É sempre a mesma coisa. A Kim, a Dani, ficam fazendo bagunça no chat ao invés de prestar atenção. E aí vem perguntar o que aconteceu. Né? É, tava lavando agrião, falando com o Balotinho aí, né? De... É, tô vendo lavando agrião, né? Tô vendo. É, lavando agrião, posso provar. Descarado. Não fala MR destructoide dos políticos, Ed. O Randolph vai reclamar no STF, hein? Vai, cara, vai. Os caras já me gostam tanto, né? Expedito Neto, quando quis criminalizar as criptomoedas no Brasil depois de um evento que aconteceu aí, os caras, né? Ah, mano, os caras estão de brincadeira. De brincadeira. Ah, então só recapitulando aqui para os perdidos na noite aí, como Kim, né? Que tá banida, já tira do chat já, para não nem participar do sorteio. Ela procurou no Google Images. A produção tá falando aqui que agora tem gente mandando bacia de agrião por foto no WhatsApp pra produção, achando que isso é tipo, é prova. Achou aí Google Images, você acha? Foi lá, bacia de agrião lá e mandou no Google Images. Você até é tratante, mano. É tratante, você acha? É tratante, né? Ah, mandou bacia de agrião pra produção no WhatsApp, mano. Vê se pode isso. Eu entrego mesmo. Tá aqui. É, sim. Então, dois artigos foram removidos. Um artigo diz que as exchanges deveriam separar o que é fundo da exchange e o que é fundo de usuário. O outro artigo dizia que para você operar no Brasil e tirar uma licença de operação no Brasil, você deveria ter uma empresa estabelecida no Brasil. Por algum motivo do além, que a gente nem imagina qual seja, esses dois artigos foram removidos do projeto de lei. E aí quem curtiu, quem comemorou a retirada desses artigos foram a Binance e a Bitso. Só isso. É, então... É, te contar, viu? Esse influencer é duro com seguidores, viu? É, aqui é tá banida, cara. Hashtag tá banido. A Kim só entra no eixo quando é assim, cara. Se não, junta ela, junta a Dani, junta o Balotim. O chat fica. O Naki tá quietinho agora, mas daqui a pouco ele solta uma também, né? Eu tô de olho. Tem uma galera aí. E a WB400 aí. WB400, né? Que porra, não podia deixar de aparecer. WB400 também. Esse povo vai estar... É tudo de um clã. Se você olhar direito, Rico, esse povo, ele faz parte de uma facção dentro do bloco. Mas é uma facção. É uma facção tenebrosa. É uma facção. Eles são perigosíssimos. Essa galera dessa facção. É um clã perigosíssimo, né? Eles seduzem as pessoas aí com pizza e biscoito, cara. E cookies. Eles são desses.
Venha para o lado negro, temos Olha lá. pizza, cookies e Olha lá, os coxinha. caras não perdem a chance, mano. E aí, na hora que você vai ver, você tá perdido nesse limbo dessa facção e não tem mais volta, não, Rico. Não tem mais volta, não, cara. Não tem mais volta, né? Você vai ver, dali a pouco tá comprando shitcoin. Vai ver, dali a pouco tá comprando Shiba, tudo por causa desses caras, né? Você vai ver, tá fazendo investimento aí em DeFi, nos Fábio, eu ia fazer essa DeFi oferta, tu foi mais rápido. Olha lá. Olha lá, olha lá. Tá vendo só? Os caras competem dentro da facção. É, você vacila, você tá fazendo investimento em DeFi de qualidade questionável aí. E perdeu todas as suas criptomoedas. E aí, vacilou, acontece isso aqui, ó. Hackers, hackers. Isso aqui aconteceu no Brasil, né? Na Respeite a prefeitura. privacidade com os cookies. Quem tem cookie, cuide. Balotinho. Balotinho, essa foi muito no limite, Balotinho. Essa foi muito no limite. O Balotinho tá treinando as paradas com o bote. Essa foi muito na bola. Assim, tu tá ligado, né? Você sabe que essa foi muito, muito no limite. Ele tá testando aí até onde pode ir. Essa é uma escorregada, mano. Uma escorregada. Aí tá ligado, né? Porra, tá. Essa foi muito no limite. Não vou falar de hacker, que estamos falando de facção, de gente esquisita. Não vou falar de hackers. Os hackers roubaram dados, né? Criptografaram e roubaram os dados da prefeitura de Itapemirim, no Espírito Santo. E estão pedindo nada menos que 250 milhões de reais de resgate pelos dados. A prefeitura diz que foram poucos dados, foram quase nada de dados que foram roubados, que não tem problema, não houve perda financeira. Só perderam alguns dados, que não é problema. Diz que tem backup, voltaram a funcionar, que tá tudo bem por lá, zero problema. Mas a gente sabe que sequestro de dados aí é um problema sério, principalmente por ransomware e sistemas com backup mal feito ou sem política de backup. Né, muitas prefeituras, governo, instituições públicas, nem sequer backup os filhos da mãe fazem, né? Ainda que a prefeitura de Itapemirim tinha backup, falou, não, é só perder uns dados lá, recuperamos backup, tá tudo sussa. Estamos funcionando. Mas, pô, 250 milhões. Ah, detalhe. Aí eu vou falar que esses hackers aqui é tudo falseteiro, hein? Hackers tudo falseteiro. Pediram 250 milhões em Bitcoin. Qual a chance? Qual a chance? Qual a chance? Qual a chance de pagar esses Bitcoins e eles conseguirem sacar esse Bitcoin em alguma exchange? Seja brasileiro ou seja gringa, na hora que os caras avisaram uma Chainalysis, uma Elliptic ou uma CipherTrace. Qual a chance? Pô, cara, vou falar que esses hackers aqui são bem juvenis. São bem juvenis. Mandaram lá de cara 250 milha e ainda em Bitcoin. Cara, piada, né? É piada. Eu, se fosse a prefeitura, eu pegava o wallet deles e depositava lá, tipo, sei lá. Depositava 0,1 Bitcoin. Sem a. Cara, sem brincadeira. Sem meme. Isso é coisa de molecada. Isso é coisa de falseteirinho. Pode ter certeza que se a prefeitura tiver bom senso, ela deposita que seja 10 real, 100 real em Bitcoin nessa wallet. Eles vão sacar. Pode ter certeza. O que depositar nessa wallet, eles vão tentar sacar. Porque o cara que faz um ransomware e tenta manda aí, ah, me paga 250 milhões. Ele não tem em Bitcoin, ele não tem a mínima ideia do que ele tá fazendo. Ele não tem a mínima ideia. E qualquer dinheiro que bater nessa wallet será sacado. Eu depositava. Eu pegava a wallet e depositava. Não soltaram a wallet, Bitburger. Eu queria. Eu queria a wallet. Eu queria a wallet. Cara, pode ter certeza.
certeza, o que colocar na wallet, esses caras vão jogar numa exchange para sacar. Aí pegou, né? Aí pegou, porque isso aqui, cara, é muito... É. A prefeitura de Tupã também, em São Paulo, foi alvo de ataque semelhante. Há um tempão atrás, os caras pediram na época 5 bitcoins. 5 bitcoins. Também, ó, foi sistema eletrônico aí de clínica de saúde. É, na prefeitura do Rio de Janeiro também foi atacada, pediram pagamento em bitcoin. Vai nem passar na Tornado. Pior, ô Balotinho, a Tornado é só pra Ether. Os caras pediram bitcoin. Tornado é só pra Ether. Não ia ter nem como. Os caras não iam ver esse Bitcoin. Eu duvido. Duvido que o cara que chega, faz uma parada dessa. Pede 250 milhões em Bitcoin. Eu duvido que os caras iam fazer o teu trampo aí de passar em mixer, essas coisas. Eu tenho certeza que os caras vão pegar e meter na exchange. Ainda mais se mandar um valor baixo. Mas vai direto. Ô, Balotinho, a clínica de saúde viu que era bom pra tosse. Pô, Balotinho. Oh, mano. Controla aí, Balotinho. Controla aí, mano. Segura aí. O que você tá tomando aí, mano? Você não para de usar essas paradas logo cedo, velho. Não é bom, não. Né? Mano, é difícil, viu? É difícil. Bom, e aí, falando, né, que provavelmente esses caras não iam passar os fundos aí no em mixers. Saiu um relatório que ontem a gente até conversou aqui na live sobre utilização de mixers, né? Eu não tinha visto o relatório ainda, eu fui ler o relatório hoje para trazer ele para vocês. O relatório está aqui, QR Code na tela. E o uso de mixers para fins ilícitos realmente aumentou, né? Então, de toda atividade ilícita, que é aquela que fica entre 0,10% e 0,15% de todas as transações com criptomoedas, aproximadamente 10%, um pouquinho menos de 10%, é ilícito, passa por mixers, tá? Então, aproximadamente o uso de mixers é feito aí quase em 10% por atividade ilícita. O restante das atividades, que são pessoas que querem aumentar a privacidade das suas transações e tal, é super pouco. Super pouco. Ó, não chega a 0,3%. Tem fim ilícito para mixer? Pro mixer em si, não. Caniha Veduck. Não. O uso do mixer em si, ele não é considerado um uso ilícito. O que acontece é que fundos de origem ilícita acabam preferindo passar por mixers, justamente para embaralhar e dificultar o trabalho da investigação, né? Então, não é que o uso do mixer é ilícito, muito pelo contrário. O uso de mixers, ele inclusive ajuda a preservar a privacidade das pessoas. Eu acho que as pessoas saberem utilizar mixers é importante caso elas queiram efetivamente preservar sua privacidade no mundo do Bitcoin, no mundo do Ethereum. Não tem problema. A questão aqui desse relatório é que fundos provenientes de atos ilícitos, que são roubo de fundos, hacking de bridges, roubo de wallets, né? Cripto de wallets e tal, em geral, aí os caras, para tentar esconder os caminhos, né, ofuscar, aí eles passam por mixers. Então, esse uso, que é considerado ilícito, ele é o mais alto dentro dos mixers, e aí eles colocaram, ó, exchanges, plataformas de gambling usam, exchange P2P usa mixer, né, DeFi usa, e exchanges centralizadas utilizariam também. Então, nesse gráfico aqui, eles mostram que houve um crescimento considerável em 2022 do uso de mixers, mas quem mais está usando mixer aqui é um dos maiores marketplaces de ilícitos, né? A Hydra. Cypherpunk, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Bom dia.
Então aqui ele explica no relatório que existem pelo menos três tipos de mixers, né? O mixer centralizado, que é aquele que você manda os fundos para os caras e os caras te mandam o fundo de outro wallet. Então é um mixer centralizado. Muitos dos mixers centralizados que são encontrados na Darknet, na Deep Web, eles roubam os seus fundos. Né? Se você quer ter os seus fundos roubados, aí muito provavelmente você vai usar um mixer centralizado que você encontra nas Deep Web da vida. E os caras não vão te entregar. Você vai mandar o recurso e ele não vai te entregar. Né? Porque os caras criam, soltam lá, ah, eu sou mixer e tal. E aí o cara não é. Né? Ele só quer roubar o dinheirinho das pessoas. E eles fazem isso muito. Você tem os mixers de CoinJoin. Que não, esses mixers, eles não retêm os fundos dos clientes. O mixer de CoinJoin, eles são utilizados, e a gente viu aqui, tem uma série, tem uma live que está separada em quatro partes. Está tanto no YouTube quanto no canal de cortes do Morning Crypto. Você vai entender lá direitinho como funciona o CoinJoin. Explico detalhadamente. O CoinJoin, ele acontece em blockchains tipo do Bitcoin, onde você separa os inputs e escolhe quais inputs vão compor uma transação. Então, ao invés de você escolher inputs apenas que estejam na sua wallet, o CoinJoin mixa na transação inputs de outras wallets de outros usuários, com as transações assinadas por outros usuários, o uso daquele input. E aí o output é distribuído entre várias partes, então fica muito difícil de você identificar a origem. Porque você não sabe, você não tem como bater o martelo que aquele fundo que caiu na wallet do destinatário veio da wallet daquela fonte em específico. E tem algumas plataformas que fazem CoinJoin muito bem, como por exemplo a plataforma da Samurai, né, junto com a Ronin Dojo. O Milton Amando, será que não é o P2P para lavar? Esse P2P tem rastreabilidade muito complexa. Não é tão complexa, não. O P2P, ele pode funcionar de mixer centralizado, tá? O P2P pode funcionar como mixer centralizado. O P2P. Você enviaria o fundo pro P2P, e aí o P2P te mandaria fundo em outra wallet dos fundos dele. Mas eu vou te falar, cara, a maioria dos P2P, eles são super, assim, monitorados, tá? Eu lembro em apresentações que eu estava fazendo, acho que em 2016, o Banco Central já sabia quem eram todos os P2P brasileiros. Simplesmente sabiam. Tinha conversa, sabiam. Simplesmente sabiam. Né? Então, os caras sabem quem são os P2P brasileiros. E tem um monte de P2P, inclusive, que tem lista, tem caderninho anotando. Ó, hoje entrou tanto, saiu tanto. Porque caso peguem o P2P, a polícia vá questionar o cara fala, ó, tá aqui. Porque ele não vai segurar a bronca. Ele não tá com o fundo, né? O P2P, ele fica com um FII da transação. O cara vai se sujar e vai segurar a bronca de um cara que lavou um baita mundo de dinheiro com ele pra ele ficar só com o FII da transação e nem ficar com o recurso inteiro? É tenso, tá? Não que não exista. Existe, tá? Mas de acordo com esse relatório da Chainalysis, o que passa por P2P... Bom, aqui ele coloca com P2P Exchange, né? Eu não sei se P2P Exchange, se ele considera mesmo o peer-to-peer. Mas é muito baixo. Perto do que eles consideram ilícito, o P2P fazendo transações aqui, eles consideram muito baixo. Talvez a lavagem de dinheiro via P2P esteja aqui, né? Nesse aqui, talvez. Eu acho, pode ser. O que mais? Então aqui ele explica, né, do CoinJoin e fala dos mixers de smart contracts, que é justamente o caso da Tornado Cash, que tem no Ethereum, para onde os fundos de grandes hacks, como o da Ronin Bridge, lá dos X-Infinites, os fundos foram levados lá para os smart contracts e mixados lá. Né? Como que funciona esse mixer? O mixer funciona assim: você manda os fundos para o mixer, deixa lá, e aí o mixer te dá um recibinho criptográfico. Esse recibo criptográfico, ele permite que qualquer pessoa saque. Então, na hora que você
apresenta o recibo criptográfico para o Mixer, para o smart contract, o smart contract desbloqueia aquela quantidade de recurso para esse recibo. Né? Então você pode, inclusive, passar o recibo adiante. Né? Você manda para o Mixer, passa o recibo adiante, e aí qualquer pessoa que for lá e apresentar para o smart contract, no caso Tornado Cash, apresentar esse recibo criptográfico, uma nota criptográfica, aí ele deposita na sua wallet diretamente. Can I have Duck? Can I have Duck? Obrigado pelo follow. Can I have Duck? Yes, you can. Yes, you can have many ducks as you want. E você pode falar também com a doutora Anne Morales, aqui do bloco, aqui do canal, porque ela é a pessoa que controla a produção de patos do Morning Crypto. Então, se você quer realmente ter um pato, conversa com a doutora Anne Morales, que ela é a produtora de patos, e você pode, de repente, ter um pato com ela. Não, não ter um pato com ela. Você entendeu? Você pode adquirir um pato com ela, né? Pode adquirir um pato com a doutora Anne Morales. Ela exporta todas as raças de patos, né, NAC? Exporta. E também, se você vacilar e compartilhar, você vacilar e compartilhar o seu Instagram com ela, ela vai te mandar patos no Instagram. Tá? Então, aí mas é por tua conta. Aí cada um. De repente, né? Quer ter um pato, se compartilhar o Instagram com ela, você vai ter pato. Vai ter muito pato, diga-se de passagem. É. Bom, e aí eles, obviamente, sei lá, os mixers estão em conformidade com as leis? Óbvio que não. Até parece que Mixer faz KYC dos usuários, de forma alguma, né? Aqui eles colocam o aumento do uso, eles mostram aqui um mapeamento, né, do uso de mixers por tipo de serviço. Então a gente tem aqui, no Q2 de 2022, no último trimestre, a gente pode ver que quem mais utilizou aqui, ó, foi para uso ilícito. Tem um uso grande aqui de exchanges centralizadas, tem um uso grande aqui por DeFi, tem alguma coisa aqui como outros sistemas, né, de mixers, mandando recursos para outros mixers, e mineração. A galera também que faz mineração passa recurso por mixer. Tá? Então... Ó, o Can I Have a Duck mora em Dublin. Mora em Dublin. Bem-vindo, também tô na Europa. Ah, pra detectar a BR fora do Brasil é só esperar os KKK. funciona. Funciona também. É Rue BR ou Foreigner? Muito bom, Cyberpunk. Os caras, detector de brasileiro fora do Brasil, os caras não perdem a chance, mano. Os caras são inacreditável. É que o Cypherpunk, ele tem experiência porque ele também tá fora do Brasil, né? O Cypherpunk tá extraindo petróleo lá em Dubai. É o trampo dele lá. Petrolífero, o Cypherpunk. Que mais a gente tem de informações aqui, ó? Por categoria, né? Então, olha só, por categoria, são instituições sancionadas, tá? Provenientes de sanções. E você tem aqui uma camada desse verdinho grande, que é fundos roubados. Então, você tem fraude de marketplace, terrorismo, financiamento, terrorismo quase nem aparece aqui, você mal vê, cara. Deve ser um rosinha aqui, ó. Dá pra perceber que tem um rosinha aqui no meio. Aqui. É financiamento e terrorismo. Quase nada de financiamento e terrorismo, que é o maior medo do governo. Ah, vai financiar terrorismo. A galera mal faz isso. Mas vem de marketplaces sancionados aqui, né? Material de abuso infantil também não aparece. Mal aparece, né? Antigamente você tinha mais casos de scam. Não é tanto. Você tem casos de mercados da Darknet. E mercados potencialmente sancionados aqui, que são
que são sancionados, são locais que não poderiam trafegar ou negociar com americanos, por exemplo. Vamos falar um país que está totalmente sancionado aí. Rússia. Senão, o americano não pode negociar com o russo. De maneira alguma. Provenientes dos sanções. Seriam filhos muito fortes. Pô, cara. O que vocês tomaram logo cedo aí nesse... O que vocês andaram tomando logo cedo? Venezuela, Rússia, Irã. São países aí com muitas sanções pelos Estados Unidos. Então, para você ver, como houve, por exemplo, sanções muito fortes em relação à Rússia neste ano, devido claramente aí à invasão da Ucrânia, não é coincidência que locais sancionados estejam utilizando mais mixers que o restante. Tá? Não é de se estranhar. Obrigado pelo sub, Kenna Have a Duck. Obrigado pelo sub. Fábio não tomou, ele está ingerindo porcaria desde ontem e hoje comeu o resto da porcaria. Lu, not like this. Certeza. Aí eu tendo a concordar contigo, Kim. Eu tendo a concordar contigo. É, e eu acho que, tipo, ele não parou, né? Kenna Have a Duck, obrigado pelo Prime. E lembrando que quem tá inscrito no canal, quem tá inscrito... Kim Fiscal de pode... Fast Food. Olha lá, tá sabendo muito... Meu, a Kim chama o Elber de stalker, mas quem tá stalkeando a galera do canal pra saber, inclusive, pra monitorar o que a galera tá comendo, é ela! Ela se entrega, cara! Ela se entrega! Olha lá, tá vendo? Voltando aqui, Kenna Have a Duck. Entra no exclamação sorteio no chat, pega um ticket, um ou mais tickets, pro sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer hoje até o final da live, tá? Até o final da live. É, a gente tem, eu tô falando na live aqui desde cedo, desde a semana passada, desde muito tempo, que a gente tem mais de 370 inscritos. 370 inscritos. E apenas 91 pessoas, como você pode ver aqui, ó, 91 pessoas pegaram tickets para o sorteio. Ou seja, tem uma galera aí, 260 pessoas aproximadamente, que está vacilando. Vacilando. Porque daqui a pouco eu vou fechar e pegar ticket, e aí vai ficar chorando. Que, eu queria ter participado do sorteio porque essa Ledger é rara. Essa Ledger não existe mais no mercado. Essa Ledger nunca mais vai encontrar e não vai encontrar mesmo. Quem não pegou é sábio porque sabem que essa Ledger será não, minha. Então, estão guardando para próxima. Quem não pegou o ticket é vacilão, não é sábio não. Sábio é quem tá comemorando que os vacilões não estão pegando os tickets, tá? Só tô falando, é vacilo. Se você é membro do bloco... está inscrito no canal. Se você ganhou a inscrição de alguma boa alma do chat que doou inscrições, obviamente quem doou inscrição, lembra que ganha 1.500 bloquitos por inscrição. 1.500 bloquitos equivalem a 3 tickets extra. Então você tem o ticket da sua inscrição mais 3 tickets extra por inscrição. Tá? 4 tickets. Tá? Por exemplo, O Kenna Have a Duck acabou de inscrever. Alt mais F4 não, que digita Alt F4 não. Não é Alt F4 para pegar ticket, não. Não é Alt F4, não. Então, Kenna Have a Duck acabou de se inscrever. Ganhou um ticket porque está inscrito. E ganhou mais 3 tickets porque se inscreveu. Ganhou mais 1.500 bloquitos. Cada ticket extra, 500 bloquitos. Então, né? Então, tem pelo menos 4 tickets para o sorteio que acontecerá daqui a pouco. Não deixem de pegar os seus tickets. Não fica quase de dar Alt F4, não, que vai ter gente que vai dar Alt F4, vocês sabem, né? É que nem falar, não, para participar do sorteio, apaga o System 32 do computador. Para pegar o ticket é Ctrl mais W. Não, dá na mesma, pô. Ctrl W dá na mesma. Aí no Mac, é a mesma coisa que o Alt F4 no Windows. Não, é a galera que tá no Mac aí vai dar Ctrl W. Né, os caras faziam... como que eu conserto meu computador? Ah, apaga a pasta C2.invertida System 32. Né, e aí, Deltri no System 32. E aí, né, já viu. Não faça isso. Não faça isso.
Não faça isso, tá? Bom, e eu trouxe mais um relatório aqui. Ah, não, nem terminei esse aqui ainda, né? Olha só. A Hydra, que é o maior marketplace da Darknet, ela ocupa aí a posição de 50% do uso de mixers em 2022. Bom, a Lazarus Group... Aqui é na produção, no Morning Crypto, não é produção, não. Infelizmente, não. Os tickets acabaram. Espero que consigam numa próxima. A produção está em reunião. Cadê a produção para banir esses caras? A produção está em reunião agora. Aí o bloco faz a festa com a produção fora fazendo a reunião. O bloco faz a festa, né? O chat. Vocês não valem nada. Então, quem mais está usando o mixer? Hydra, o Lazarus Group. Cara, olha esse volume. Depois é gigantesco. Demonia. É sim, Kim. Está no seu nick. Como não? O que você está tentando defender aí? Meu Deus. Os mods são os piores. Tinha que começar banindo esses mods, cara. E o pior é que os mods são tudo da facção do mundo sombrio. Eu sou o pior cara que escolhe mod do mundo. Olha os mods que eu fui arrumar pro programa aqui. A Kim tá com crise existencial. Pois é. Ó, o Lazarus Group. Voltando aqui nos gráficos. Então, Hydra, 50%. Lazarus Group, 30%. Blender, 18,8%. E outros usos de mixer, 0,8%. Então, se você usa um mixer para poder trazer mais privacidade e confidencialidade para suas transações de Bitcoin, por exemplo, você está aqui nessa casa do 0,8%, tá? 50% está na Hydra, 30% Lazarus Group, que é um grupo de hackers norte-coreano financiados pelo governo da Coreia do Norte, de acordo com informações aí de polícia, desses caras todos aí, eles dizem que eles são financiados diretamente pelo governo norte-coreano. Então tá aí, relatório novo da Chain Analysis de uso de mixers. E aí tem mais um relatório que eu trouxe aqui, que é da Flashpoint, junto com a Chain Analysis, apenas falando da Hydra. Eu compartilhei compartilhei, então aqui tinha o QR Code. Esse QR Code aqui eu não posso compartilhar, eu tenho que compartilhar este aqui. Eu vou deixar aí 10 segundinhos, apenas para quem quiser baixar esse relatório, porque o botão Download Now, ele só deixa fazer download do relatório. Então, eu não consigo salvar o relatório, ou mostrar na tela diretamente o link. Então, pega aí o QR Code, tá? Salva o QR Code, tira um print dessa tela, depois você vai abrir esse print lá no Google Fotos, vai utilizar a função Lens para ler o QR Code ou vai dar uma pistolada na tela direto com o seu celular, né? Para ler o QR Code. Então, beleza. Acredito que vocês pegaram este QR Code que está na tela. Vou mostrar o relatório agora que eu baixei no meu computador. Esse relatório, ele fala apenas da lavagem de dinheiro feito pela Hydra, que é o maior marketplace de ilícitos que existe na Interwebs, aí na Darknet, que é de origem russa. A gente viu que os caras conseguiram quebrar parte da Hydra, mas ela é muito espalhada, ela quebrou, mas não acabou. Ela não acabou. E aqui os caras, eles trazem, né, ó, a Hydra é um marketplace da Dark Web russo, tá ativo desde 2015, né? Ele era competidor do Ramp, que é outro muito antigo também. A Hydra tem uma movimentação gigante, né? Que ó, em 2020 foi 1,37 bilhões de dólares. E os caras vendem, cara, tudo que você imaginar de coisa errada, os caras vendem dentro dessa Hydra. Tudo. Muita coisa errada. Muita coisa errada. E ela é Bitcoin only. A Hydra Bitcoin Only, muito embora nesses mercados da Darknet tenha aumentado muito o uso de Monero, ainda usam muito Bitcoin nesses mercados. Ah, os caras vendem narcóticos, cara, bom, de tudo, né? E aí eles fizeram um estudo grande, que esse relatório é antigo, tá? Ele é até 2020.
Então, olha o que os caras vendem lá. Desde drogas, estimulantes, psicodélico, êxtase, opioides, remédio de todo tipo, senhas, chaves privadas de SSH, VPNs, documentos, cartões. Os caras estão, cara, tudo de errado. Tudo de errado. Tem aqui, né? E o crescimento, eles fazem mostrando, né, a taxa de crescimento dos caras. E esses caras, eles vêm, então, né, no ano de 2022, serem os maiores utilizadores de mixers. Lembrando que a Hydra é Bitcoin only. Então, ela faz com que o Bitcoin seja uma das coisas mais utilizadas. O que é fato também é que a própria Chainalysis está aprimorando suas técnicas de desmixar transações, assim como a Elliptic. A Elliptic recentemente anunciou que transações feitas na Tornado Cash podem ser revertidas, e a Chainalysis já andou revertendo transações também da Wasabi, e dizem que estão melhorando para desfazer transações, desmixar transações, desembaralhar transações, inclusive de outros mixers. É. E tá aí, cara, um mercado que, mesmo tendo sido derrubado uma parte ou uma célula da Hydra, ela continua, porque é um mercado descentralizado e tá espalhado. Aí os russos aparentemente operam isso. Cara, que trampo que os caras fazem. Então tá aí, monitoramento, dados sobre a Hydra em específico, tá? E nesse documento aqui, que não é novo, é de 2021, a Hydra, ela era Bitcoin only, mas o uso de Monero, ela vem aumentando. Eu não sei se Hydra, não tenho acesso a Hydra, não sei se Hydra hoje pode ser paga com Monero ou não. Eu procurei, achei todas as referências, inclusive um post do Reddit de 3 meses atrás, falando que a Hydra era Bitcoin only. Então, eu acredito que a Hydra continue sendo Bitcoin only. Ah, não acredito que ela tenha, de acordo com esse post, embora o post tenha sido removido pela moderação, eu não sei porque o post apareceu para mim. Né? O post é de 3 meses atrás, o post foi removido pela moderação da Monero. Eu vou acreditar. Eu vou conseguir. Né? Tem que falar com o Elber, né? Tem que falar com o Elber. E aí, eu não sei. Não sei se os caras aceitam Monero lá ou não. Eu também não sei o que esse post tá fazendo aqui, se esse post foi removido há 3 meses, né? Por moneração, cara. É muito... minha mente, ela dá uma trava, assim, cara. Monera no café, eu preciso. Preciso dar uma monerada no café, cara. Pior que eu não tô nem com café agora, eu tô com água. Talvez seja a falta de café, né? Eu tô com a água com meu copo de chá e café, que eu tomei agora há pouco. É verdade, né? Se tomasse suco com bourbon, eu não dava umas dessa, né? Talvez eu não tivesse nem conseguindo fazer a live também. Ainda mais eu que não bebo. Cara, se eu cheirar um bourbon, eu já fico doidão, cara. Tá aí, já viu. Melhor evitar. Então aqui, como dizia que era Bitcoin only, eu acredito que continue sendo. E a galera, mas a galera tá falando aí que tem visto um aumento do uso de Monero no mercado da Darknet. Mas esse último relatório aqui dos caras da Chainalysis, mostrando que a Hydra continua sendo, tipo, 50% do uso de mixers é feito pela Hydra. Cara, os caras estão aumentando. Nesse artigo aqui esse artigo é de quando? 2021. Faz um ano. 11 de julho de 2021. Há um ano atrás, os caras estavam dizendo que a Hydra estava tendo um crescimento de 624% ao ano. Ao ano. É muita coisa. Tá, a Hydra realmente vem... Aí eles separam aqui, ó, os mercados. Esse número aqui é interessante. Deixa eu achar. Bom, não tem a descrição ali, vai aqui mesmo. Ó, mercados da Darknet que aceitam apenas Bitcoin.
Mercados que aceitam apenas Monero. Mercados que aceitam Bitcoin e Monero. E mercados que aceitam Bitcoin e altcoins. Esse gráfico aqui eu achei interessante. E esse 1000x aqui é o nome do grupo que fez o gráfico, tá? Não é que o gráfico você tem que multiplicar por 100 mil. Por mil, aliás, né? Bom, continuando a pauta aqui, falando ainda de mercado, essa parte eu não sei se vai ser interessante ou não para alguns. A Aave, foi testado na Aave, lançado na Aave, um sistema de crédito, score de crédito na Aave Protocol. É um sistema descentralizado de score de crédito que verifica se você é ou não um bom pagador em cripto. O que isso significa? Ele significa que ele fica monitorando a rede e vendo as transações on-chain para saber se você está pagando as contas, se você está deixando chegar na margem de liquidação, se você está tomando liquid ou margin call nas exchanges descentralizadas. E aí ele faz uma porrada de contas, te dá um score de crédito para a sua wallet. E aí o DeFi, ele pode tomar a decisão de te liberar um melhor financiamento numa taxa melhor ou não. Então você vai ter, a partir de agora, eles vão expandir também aí para outros DeFi, como Compound e outros. No momento só está funcionando na Aave. E o cara verifica o estado de saúde da sua wallet. Cypherpunk mandou ali no chat. Dá para fazer um algoritmo para desenvolver reputação, então. Pagando tudo certinho e depois vender uma conta com endereço de reputação alta. Sem sombra de dúvida, Cypherpunk. Porra, cara. Sem sombra de dúvidas. Balotin, nesse caso... Nada, Aave. Pô, era piada, né? Eu achei que ele tava falando sério. Não é que... A privacidade continua a mesma. Como os dados estão todos on-chain, você não tem um problema de privacidade. É a sua wallet. Aí, se você usa a mesma wallet e vai fazer uma parada... A sua wallet é nova, acabou de criar o wallet, né? E vai fazer uma transação lá, pode ser que seu score de crédito seja menor. Mas sim, é possível. É possível você... criar, igual o pessoal faz com conta de game, conta da Steam... conta de CS, cheia das skins, conta de Valorant, cheia das skins, os caras vão, criam a conta, melhoram o crédito da conta, e depois isso vira um mercado secundário de contas com uma boa situação de crédito. Isso é fato, Cypherpunk. Isso é fato. Vai aparecer. Vai aparecer isso no mercado. Tá? Mas estão fazendo. Estão fazendo. Os caras criaram aqui, ó. Os caras lançaram um... Mano, os caras criaram uma fundação, uma associação, sei lá o nome que você dá pra isso, que chama Credit DeFi Alliance. O CREDA. Vou até pôr isso aqui antes. CREDA. Né, mano? Pô, mano, os caras foram criar uma associação de... uma aliança de crédito do DeFi, pelo amor, cara. Os caras não têm mais o que inventar. Aí estão criando oráculos aí da Creda para serem consultados pelos DeFi da vida para tomar a decisão de crédito se vai te dar a mesma taxa de juros que está dando para os outros ou não. Mas é uma coisa que é facilmente burlável, tá? É uma coisa que é facilmente burlável. Isso, Hydra é full russo, Bitburger. É only russo a Hydra. Only russo lá. Tem que meter no tradutor, direto. Tinha que ser Credit DeFi Organization, né? Credo, é muito mais sonoro do que Creda. Gringo é ruim de nome mesmo, né? Pois é. Pois é. O pessoal não ajuda inventando esses nomes, né, mano? Creda. Mas tá aí, então saibam que o Creda existe e que o... eles estão fazendo...
os DeFi começarão a fazer análise de crédito e tem tudo para dar errado. Tem tudo para dar errado. Assim, eu espero que não dê, mas tem tudo para dar errado. Justamente pelos fatores aí que o próprio Cypherpunk acabou de trazer. O cara vai criar uma conta, vai subir o status do crédito, né? O score de crédito dessa conta, vai vender a conta com o score de crédito alto para alguém que vai fazer uma fraude monumental. Monumental. Sem sombra de dúvidas. Isso vai acontecer. E é facinho, vai ser facinho subir aqui o crédito. Certeza. E só vão começar a olhar para isso depois que aconteceu a primeira pane aí. Continuando aqui sobre o mercado, a Silo, aquela rede, aquele blockchain que é focado em celular, que a sua chave pública fica vinculada ao seu número de celular, é um blockchain focado em dispositivos mobile e aplicações mobile, ficou fora ontem por quase 24 horas. Ficou indo e voltando, indo e voltando. A gente já teve essa semana aí o caso da Helium, que ficou fora do ar também, mas ficou por poucas horas, ficou tipo 4 horas fora do ar. E a Silo ficou quase 24 horas fora do ar, indo e voltando. Disseram que foi a mesma coisa da Helium, mesma coisa quando acontece com a Solana, que foi a versão errada, era atualização de software. Versão de atualização de software, que depois eles acertaram tudo e voltou quando eles conseguiram colocar todos os softwares na mesma versão funcionando. Mas falando que vão fazer uma análise técnica muito grande ainda, né? E aí, aqui tem uma coisa que eu acho que os caras pecaram. Aqui eles erraram e acho que eles erraram muito feio. Erraram muito feio. Olha só, para usar como desculpa o fato do blockchain deles ter ficado fora do ar 24 horas e ele só ter 2 anos de vida, olha o que os caras falaram, a comparação que eles fizeram. Ricardo, chega aí, mano. O que, que os caras falaram? A Visa teve alguma interrupção de rede nos últimos 2 anos, apesar de ser líder de mercado em pagamentos há mais de 60 anos. Cara... Os caras vieram fazer uma comparação deles com quem? Com a Visa, uma entidade centralizada. Se você quer comparar o blockchain ter ficado fora do ar, você tinha que comparar com Bitcoin, tinha que comparar com Ethereum. Quer fazer uma comparação? Faz com Solana, que ficou não sei quantas vezes fora do ar aí só esse ano. Compara com Helium, que ficou fora do ar 4 horas essa semana aí. Agora não vai me comparar com Visa, cara. Se vai me comparar com Visa, significa que vocês têm um nível de centralização surreal. Se você compara um blockchain e você vai se comparar diretamente com a Visa e falar, a gente ficou fora do ar, mas a Visa também ficou. Ah, meu amigo, você tá de brincadeira comigo, cara. Não é por aí o caminho pra você se comparar. Você errou aqui. Aqui você errou. Errou feio, né? Se for comparar com a Visa, tem que dar o mesmo lucro que ela, né? Compara com as outras que fica mais off do que on, né? Vai compara com Solana, cara. Fala até Solana, que tá aí mais tempo, ficou não sei quantas vezes fora. Não vai comparar com Solana, não vai se comparar, se colocar dizendo que é um protocolo descentralizado, embora eles sejam uma plataforma de proof of stake. Não vai se comparar com a Visa, né, meu amigo? Pô, mano, errou rude. Ô, Silo, desculpa aí, mano. Mas você errou rude, cara. Não vai... Ah. Dá pra guardar Helium e Cosmos na MetaMask? Eu não sei, eu não tenho nenhuma das duas. Eu não sei se elas são compatíveis com... Eu acho que Cosmos é EVM, é Helium... Eu não sei também se a Helium é EVM.
Não sei se Helium é EVM. Se forem compatíveis com Ethereum, pode. Mas eu acho que elas não são second layer do Ethereum. A Cosmos eu tenho quase certeza. Cosmos não é. Não, tô, acho. Cosmos não é. Cosmos não é second layer do Ethereum de jeito nenhum. Provavelmente não é compatível com MetaMask. Porque a Cosmos ela é baseada no Tendermint. Então Cosmos não é compatível com Ethereum. Então, protocolo à parte. A Helium, eu não sei se é second layer do Ethereum. Não sei dizer. Não sei dizer. É muita network, né? Provavelmente, para saber se ela é compatível ou não, deve ser mais fácil vir aqui na chainlist.org. Ó. Dá um pulo em chainlist.org. E aí você digita aí. Vamos ver, ó. Helium. Não tem. Então, provavelmente não é. Cosmos é certeza. Cosmos é certeza. Cosmos é outro protocolo, eles usam Tendermint. Não é compatível, embora seja Proof of Stake. Helium é Proof of Stake também, mas... Então, provavelmente não é, porque não tem aqui nessa lista. Aqui os caras têm uma lista de todas as redes que são compatíveis com a MetaMask. Beleza, Balducas? Tá, ó. É chainlist.org. É, nessa página aqui você vai encontrar tudo que é rede, ó. Tipo... Crystallium. Eu nunca ouvi falar de Crystallium. Não tenho a mínima ideia que raio de token é esse. Mas é compatível com Ethereum. É token compatível com Ethereum. Ou é token ou é second layer. Alaia. Eluvio eu conheço. Eluvio é jogo, né? Cheiron. Que mais? Ah, você vai achar cada nome, né? Harmony. A Harmony é famosa. A Harmony é mais famosa, né? Molerium. Quem que fez? É rede de bebês daqui que tem a moleira? É Molerium Network. Rede de moleira de bebê, né? Não, tem Shiba. É óbvio que não tem Shiba. Shiba não tem rede. Shiba não tem rede. Né? Imagina. Shiba, no Shiba não tem nem roadmap. Shiba... Falar o quê? Mas tem Binance Smart Chain, tem Avalanche, Polygon, Cronos, Phantom, Arbitrum, Optimism, Aurora, Gnosis, que é a antiga XDAI, né? A Gnosis é a antiga XDAI, Moonriver, aí tem uma porrada, Harmony, Theta, é tudo compatível com Ethereum, essas redes aqui, ó. Buba Network, é a rede do Buba Fit. Tomochain, Energy Web, Syscoin, né? Puta, cada uma também. Bom, tá aí. Olha nesse site aí, ô Balducas, que aí você vai pelo menos saber o que, que é. Ela é quais redes são compatíveis com a EVM. E se elas são compatíveis com a EVM, elas serão compatíveis com a MetaMask. Tá? Ó o Sávio Mendes, em breve Caendilha Mainnet rodando. Ótima notícia, queremos ver Caendilha funcionando em Mainnet. Quero saber dessa informação, Sávio. Bem-vindo aí, bom dia. Tá. Balotim falou, cadê o trocadilho com o Celo? Eu ia fazer, mas fiquei na dúvida se o bot que faz os cortes é o Marcelo. É o Marcelo. O bot que faz corte é o Marcelo, sim. Cuidado que você for zoar bot. Aí, né? Tem Shiba Chain. Não, mas Shiba Chain não é a Shiba que vocês estão falando. É outra porcaria. É outra tranqueira, Shiba Chain. É outra tranqueira aí, né? Bom, falamos da Celo. Vamos falar do primo dela, da Celsius, agora. A Celsius... Ela preencheu, a gente falou ontem, ela preencheu lá os formulários pedindo, abrindo falência oficialmente lá nos Estados Unidos. E aí eu não tinha visto o documento em que eles preenchem pedindo, abrindo a falência. Mas neste documento, quem quiser ver, na página 50,
50. Cadê? Página 50. 51, 50 aqui, ó. Total de assets que eles têm. Tá explícito lá. Total de assets. 4.319.507.506 dólares. Dívida. Dívida. Devo, não nego, pago quando der. 5.505. Ou seja, 1.2 bilhões de dólares está sumido. Esse é o documento oficial, tá aí na página, o QR Code. Esse é o documento oficial que eles preencheram lá para o regulador americano com a abertura de falência da empresa e o plano de recuperação. Então, isso já é um fato. 1.2 bilhões viraram vapor. Sumiram. Não tem. Aí fala, não, a gente tá fazendo tudo direitinho, registramos lá, parará, parará. Beleza, registraram, cadê? Mano, perderam 1.2 bilhões. E se 1.2 bilhões em dívidas acima do total de assets que eles têm, significa que eles perderam dinheiro. Obrigado, Bitburger. 1.185.607.386, para ser mais exato. Obrigado aí pela precisão, Bitburger. Obrigado pela precisão, tá? Então, esses quase 1.2 bilhões de dólares que eles perderam eram de clientes, cara. Importante que está rendendo na conta, kkk. Importante que está rendendo na conta. Pois é, cara. Olha só. Os caras proibiram os saques. Bloquearam os saques. Ninguém consegue sacar. Mas a plataforma da Celsius continua aberta e rendendo. Rendendo dividendos, juros, na conta dos clientes. Os caras estão rendendo nas contas dos clientes e preenchem um relatório, um pedido de falência, faz o registro de falência com dívida de 1.2 bilhões de dólares que eles evaporaram. Evaporaram. Isso, cara, Esse é o mercado. Esse é o mercado de CeFi, né? Eu tinha até questionado no Twitter o Paulo, lá do CryptoFácil. Ele falou, posso até ser inocente, mas eu acho que essas fintechs, elas são mais responsáveis com os fundos. E aí, cara, eu olho assim para esse negócio quando as fintechs começam a entrar no mercado cripto e começam a ver que, eu sou centralizada mesmo, eu pego o dinheiro do cliente, aquele nem vai ver. Eu pego o dinheiro do cliente, faço ali uma jogadinha ali no DeFi que rende 20% e beleza. Vamos combinar que 20% de 1 bilhão é bastante dinheiro. Pra mim, resolveria a minha vida, né? Só os 20%. Não precisa nem mais que isso, né? Após o pedido de falência não está rendendo mais? Eles comunicaram. Mas eles preenchem. Beleza, John, mas eles eu não vi esse comunicado. Desculpa aí, Celsius. Não vi esse comunicado, mas eles registraram o pedido de falência ontem. Antes de ontem. Né? Antes de ontem foi o registro do pedido de falência. Ontem veio a informação para o mercado e o documento apareceu de ontem para hoje. Olha o tempo, os caras estão há mais de mês com o saque suspenso. E rendendo. Você acha que eles não sabiam desde o início que eles estavam com um buraco monstruoso, que os caras não tinham como pagar, que tava tudo ferrado? Sabiam, né? Ninguém some com mais de 1 bilhão de dólares e ninguém percebeu, né? Mostra o wallet deles aí. Pois é, Bitburger. Eles não são DeFi, né? Eles são CeFi. Aquela wallet lá, vamos achar. Não tem quase nada lá naquela wallet. Deixa eu ver aqui, ó. Pera aí.
Já entendi, eu tava, ó. Eu viajei na maionese. Ó, tô abrindo aqui a wallet dos caras. Ó, tá com pouco mais de 1 milhão lá, 1,2 milhão na wallet deles. Eles têm um pouco lá na... Tem 1 milhão na Aave V2. Não tem mais Compound também. E tem Synthetics 200 mil. Né? Não, mas Zumbi é o que sumiu. Eles resgataram... Olha só a treta. Olha só a treta. Eles resgataram tudo que eles tinham nos DeFi para ficar com a dívida de 1.2 bi. Cara, é essa a treta. Eles saíram resgatando tudo que eles podiam em todos os DeFi disponível. Foi 1 bilhão que eles resgataram dos DeFi aí na última semana, né? Eles resgataram tudo. Synthetics é nova, não tinha Synthetics. É verdade, Bitburger. Não tinha Synthetics na conta aqui. Os caras conseguiram descolar uma grana e ainda meter em Synthetics ainda. Falou, ó, deixa rendendo alguma coisa aqui, né? A gente já abriu, já tá devendo 1 bilhão e meio, 1.2 bi mesmo. Estamos devendo 1.2 bilhão. Ah, sobrou 1.2 mi aí na wallet, põe 200 mil na Synthetics lá e deixa lá. Cara, os caras... Só faltou Shiba, né? Só faltou Shiba. É o fim do mundo. É o fim do mundo. Mas tá aí, então, pedido de... Há 2 dias, então, informação, né? Depois de 1 mês com os saques suspensos. Há 2 dias, assim que eles entraram com o pedido de falência, eles pararam de pagar rendimento pra galera. Porra, mano. Não faz sentido. É muita mancada. É muita mancada. Então tá aí o documento. Quem quiser acompanhar, a página 50, tá aí a declaração da quantidade, do total de dívida dos caras. Tá, é um menos o outro aí. E tá aí toda a treta. Tá aí toda a treta. Veio essa parada. Abraça o capeta agora, né? Já que tá no limbo. Abraça o capeta. Pois é. É, eu não sei se é bem por aí. Lascou. Os caras vão fazer um plano aí que se... Eu acredito que eles vão botar aí, tipo, ah, se resgatar... Eu acredito que eles tinham dinheiro na Voyager. Acredito que eles tinham dinheiro na Voyager. Ou usaram outras desculpas aí, sei lá. Mas eles tinham aqueles ST, ETH também, né, da Celsius, que tava na Aave, que tava... Putz. Os caras fizeram um puta de um rolo. Perderam 1.2 bilhões, que viraram pó. Viraram vapor. E abriram falência. Sabe-se lá quando as pessoas vão receber. O que se sabe é que com a abertura da falência, pelos meios legais, as pessoas em algum momento poderiam receber. Mas se for lá Mt. Gox, pode ser que fique 10 anos aí para receber, né? Comprar Voyage com o dinheiro. Ó, a produção voltou já também. Foi lá tomar a pílula do Balotim, mano. Certeza. Certeza que vocês estão tomando a mesma droga. Não é possível. Pabillions, Balotim, produção, Kim. Essa galera aí do submundo usa tudo o mesmo tipo de droga. Não é possível. Com o preço que tá custando o carro, talvez não pague um carro. Talvez pague um golzinho, né? Não Voyage. Voyage é caro. Vamos falar de coisas interessantes aqui, ó. O Bitcoin. Vamos lá para falar de Bitcoin. A mineração do Bitcoin caiu a dificuldade 6,7% em relação ao topo. E faz muito tempo, desde setembro de 2021, que a dificuldade não está tão baixa. Justamente porque a gente viu aí nas últimas semanas, com a baixa do preço do Bitcoin, muitas máquinas sendo desligadas. A Marathon sofreu um problema seríssimo de uma tempestade lá no Texas e 75% dos seus equipamentos tiveram que ser desligados. A gente viu outras mineradoras que, por causa de superaquecimento,
pelo calor extremo que está fazendo o Texas, tiveram que desligar os equipamentos por conta do calor excessivo. Então você tem custo do Bitcoin, preço do Bitcoin caiu. O custo de mineração estava muito alto. Para algumas, né? Outras a gente viu que o custo de mineração era 6 mil dólares. Os caras falaram, para mim tá sussa. Bitcoin a 20, meu custo é 6, eu tô suave. Mas para outros não estava tão suave assim, né? Para outros o custo médio estava na casa de 24 mil dólares. Que caiu com o desligamento das máquinas e o nível de dificuldade, teria caído para 13 mil dólares aproximadamente o custo para minerar um Bitcoin. Então o custo médio para fazer um Bitcoin está na casa de 13 mil dólares. Tá? Será que vai baratear a placa de vídeo agora? Então, a gente tem que esperar o merge do Ethereum, né? Porque o Bitcoin não minera com a placa de vídeo. Então, as máquinas estarem desligadas no Bitcoin não interfere na placa de vídeo. Ela é utilizada para minerar moedas aí que são descendentes do Ethereum. Sendo o Ethereum, o Ether, a moeda mais lucrativa. Né? A galera fala que o Ethereum Classic não é tão lucrativo, outras moedas aí não são tão lucrativas como o Ergo. Tinha gente falando de Ergo também, que era lucrativa, mas que não é tão lucrativa quanto minerar Ether. Mas com a migração do Ethereum para Proof of Stake, logo mais, muito provavelmente, se tudo correr bem, de acordo com eles, em agosto, as pools já fizeram suas adaptações para mineração. Muitas delas, as que não terminaram, estão se adaptando. Agora, os mineradores, quem tem os equipamentos, vai ficar órfão. Aí, pode ser que caia o preço das placas de vídeo, sim. Pode ser que caia o preço da placa de vídeo, sim. Porque vai estar enxurrada de placa de vídeo no mercado. Enxurrada. A galera estava falando dos mineradores que quem comprou placa de vídeo há 2 anos... não vai conseguir rever o preço da placa de vídeo. Estou pensando em comprar 6 para minerar ETC. O verdadeiro ETH, o Classic. Pois é, o de verdade. Porque o outro é o fork, né? O que continuou sendo o real lá é ele, é o ETH. Mas a galera... Bom, eu não sei o cálculo de mineração. A gente já viu algumas calculadoras aqui para mineração. O pessoal falou... Tem uma live que a gente passou bastante por esses cálculos e a galera que minera aí do chat falou que, tá, que os números estavam batendo, né? Só que tem que levar em consideração o custo de infraestrutura, preço da placa, essas coisas todas entram no cálculo, né? Hoje minerar Ether é ter prejuízo. Olha o Balotin. O Balotin. Porra, Balotin. O cara é uma máquina de trocadilho, né? O NAC falou, o problema é que tem um monte de placa que vai para o saco. Isso sem sombra de dúvidas, NAC. Placas de vídeo que passaram por mineração são placas que trabalharam no limite do superaquecimento. Se não estavam queimando, estavam para queimar. Então a performance, aí o cara vai lá e compra uma 3060, uma 3070, 3090, pagou $1,000. Falou, mano, fiz um negocião aqui, comprei uma 3090 por $1,000. Aí vai pôr a placa, ela tem a performance da minha 3050 aqui, né? Porque a placa tá baleada, cansada, né? A placa tá cansadaça. Não, pra jogar Valorant, pô, na 3050 aqui, essa veinha aqui, 3050, segura um vavá suave. Ainda mais que, pô, pra jogar, né? Aqui, pô, profissa, né? Aí a gente joga, diminui... Os pixels, né, 1600x900, tudo no mínimo, tira toda a qualidade de imagem, tira tudo porque a gente quer performance, né, pra jogar um Vavá. Então, tipo, dane-se. Então, 3050 funciona ultra bem. Ultra bem. Né? Ah, o Leon FJ falou, mas eu acho que por tabela baixa os preços das placas novas. Leon, eu também acho. Eu acho que o preço... geral, vai ter um mercado secundário de placa, que vai ter uma enxurrada de placa a preço de banana no mercado. Mas como a procura por placas, por exemplo, a Nvidia, é oferta e demanda, né? Você tem muita procura,
o preço sobe. A demanda é maior do que a oferta. Tem muita procura e não tem tanta placa para entregar. O preço da placa sobe. E a NVIDIA surfou nessa onda. Surfou. Nos últimos anos, desde, na verdade, de 2015, a NVIDIA surfou. Tudo que ela produz, vende. Tudo que ela produz, vende. E tem fila de espera e tudo mais. Tanto é que a galera dos games estava ficando sem placa. A galera de game não está conseguindo placa. Tanto que eles inventaram a moda lá de fazer o bloqueio por chip, por software, seja lá o que for, né? E que não funcionou direito, pelo jeito. Agora, muito provavelmente, como eles vão ter uma produção e essa produção vai atender principalmente o mercado de games, não vai ter uma concorrência tão grande para minerar no mercado do Ethereum, eu acho que o preço das placas, sim, pode vir a cair. Eu acho que faz todo sentido. Faz todo sentido, né? Então, para quem joga, para quem trabalha com AI, coitada da galera. Cara, para eu fazer uns trabalhos aqui de Deep Learning e AI, ó, 3050 ela é legal, mas ela é cansada para isso, né? Pô, vamos combinar que uma 3070, pô, uma 3080 seria muito mais legal. Mas e para pagar uma 3080? Não, né? Tive que me satisfazer com a minha 3050 bonitinha aqui para fazer os trampinhos aqui de AI, de Deep Learning e coisas assim. Machine Learning, Deep Learning e tal. Ó, o Helton falou ali, ó. Se eu não me engano, a NVIDIA já adiou o lançamento da linha 4000 devido à grande quantidade de placas 3000 paradas no mercado. Faz sentido. Faz todo sentido. Né? Impacta a indústria de desenvolvimento de jogos. Também. Eu acho que a gente vai ter, assim que o Ethereum passar para Proof of Stake, eu não sei, vou chutar. Eu acho que até no segundo semestre, mas pelo menos no segundo trimestre de 2023, eu acho que o mercado vai começar a engatar uma linha mais contínua, sabe? A gente que vai ter um mergulho grande agora, o mercado vai tentar entender o baque, qual a real procura, demanda por games, no mercado de games e inteligência artificial e tal. Eu acredito que, a gente tá falando, se o Ethereum mudar mesmo agora em agosto, a gente tá falando de entre 6 e 9 meses, eu acho que seria um tempo adequado para o mercado se adaptar a essa mudança. Porque é uma mudança grande. Uma mudança, aliás, diga-se de passagem, monstruosa, né? Eu daria aí entre 6 a 8 meses, ou 9 meses. Acho que no segundo trimestre de 2023, a gente tenha uma precisão maior aí em relação a como vai estar o mercado das placas. E faz sentido sim, Helton, a NVIDIA postergar o lançamento. Vai ter uma enxurrada. Eu acho que vai ter uma enxurrada de placa 3000 no mercado. Enxurrada, sim. Enxurrada, né? Bom, essa queda da média, né, de consumo de energia do Bitcoin mostra que as máquinas estão sendo realmente desligadas. A gente teve aqui, ó, final do ano passado, né, ó, dezembro do ano passado, a gente estava aí com a demanda de mais ou menos 14 gigawatts hora de energia para o Bitcoin, e isso aqui caiu para 9,52. Então caiu bastante. Ó, tá aqui, ó. A gente tá aqui agora. Caiu para 9,52 neste momento, né? 26, 52, tá aí nessa faixa. Então caiu bastante o consumo de energia do Bitcoin, justamente porque, cara, as maiores mineradoras, principalmente que depois que saíram da China, muitas se moveram para os Estados Unidos. É nos Estados Unidos, uma das maiores mineradoras está com 75% do parque parado por conta de uma tempestade, não conseguiu se recompor. Outras, por causa do preço do Bitcoin, não estão conseguindo minerar, estão desligando as máquinas, porque não compensa, né? O custo deles estava muito alto, mais de $20,000. Outras tiveram que desligar por causa do aquecimento. É, máquina queimando. Pior do que você ter que desligar a máquina é você ter sua máquina queimada, né? Que inviabiliza a tua máquina. Tendo as máquinas desligadas aí. Então, com isso, caiu aí para 9 ponto alguma coisa.
Cara, aqui é uma faixa muito baixa aqui de consumo de energia. Ó, faixas aqui que foram vistas em 2019, em 2018. O Balotinho tinha uma piada com máquina, mas como a do Cu que bateu na trave, vou deixar para outro dia. Beleza. Hoje já teve uma, né, Balotinho? Deixa então essa para outro dia aí, né? Né? Manda todas. Uma informação interessante aqui agora de mercado. A Circle fez aí um relatório mostrando quais seriam os ativos que eles têm para garantir como collateral dos USDCs emitidos no mercado. A gente viu aqui há muitos meses atrás que eles tinham papéis comerciais e eles não declaravam quais eram. A La Tether, na verdade a Tether aprendeu com eles, nos últimos relatórios da Tether. E a Circle emitiu esse último relatório mostrando que não tem mais papéis comerciais, eles têm títulos de tesouro e que eles teriam no total, que o título de tesouro aí é de 2 meses aproximadamente de maturação, eles teriam 55.703.500.691 em ativos de collateral e teria em circulação emitido 55.569.000.000. Ou seja, eles têm em caixa dinheiro e títulos do tesouro mais recursos do que o USDC em circulação no mercado. Isso dá um saldo positivo, muito diferente da Celsius, né? Que tem mais dívida do que valor dos clientes lá. Aqui eles têm os valores dos clientes deles superam a quantidade de USDC em circulação no mercado. E aqui eles descrevem cada um dos títulos que eles detêm e a quantidade dos títulos. Então, títulos do Tesouro americano, eles teriam aí na casa de 42 bilhões e 100 milhões, alguma coisa. Em cash, dinheiro cash, 13 bilhões, 581 milhões e alguma coisa. Tá? Fazendo um total aí de ativos de 55 bilhões. Então, assim que a Tether deveria fazer. Né, trazer transparência, que eles têm aqueles malditos papéis comerciais que o mercado, putz, só pode especular, que de repente é papel do mercado imobiliário chinês, que são de empresas expostas a Evergrande e coisas assim. Tá, então tá aí, informações, aparentemente, a USDC que o pessoal estava falando recentemente aí nas ruas, que a USDC estava quebrada, que estava com dívidas gigantescas, os caras trouxeram aqui a informação de que talvez não seja assim. Eu quero ouvir a piada da máquina. Não quer não, Kim. Não quer. Eu sei que você não quer, Kim. Não quer. Ou se vai passa piada aí nos privado, né? Passa piada aí nos por sussurro, por DM, né? Não vai, pô. Inventa, né? Humberto dos Reis, obrigado pelo follow, tamo junto. Então a Circle que a galera vinha falando aí no mercado, que ela tava insolvente, tava com dívida no mercado, na casa de bilhão e tal, aparentemente não está. A única coisa que é preocupante aqui, a maturidade que falta no chat, mas sobra aqui nos títulos do Tesouro Americano que a Circle tem, é de quase 2 meses, tá? De mais de 1 mês aí. O que significa que se houvesse uma corrida pelo saque de, vamos supor, 15 bilhões de USDC agora, talvez eles não tivessem, né? Por quê? Porque eles só vão conseguir sacar a grana desses títulos na data de na maturação, assim que ela amadurecer, né? E os títulos vão estar, a média aí tá de 43 dias, aproximadamente 2 meses. Então pode ser, assim, talvez isso não seja tão legal, mas parece que pode fazer esse tipo de coisa no mercado americano, desde que o que você tenha como reserva seja título do governo. Aí o governo deixa.
Se for título do governo, que mesmo que você não tenha em caixa, que o dinheiro esteja travado, se for título do governo, beleza. Que aí, se a galera for correr, ele vai mandar uma cartinha pro cara e falar, ah, daqui 2 meses, se a gente volta a falar, eu te libero a grana. Obrigado, Humberto. Valeu, valeu. Tava acompanhando lá pelo YouTube, né? Valeu, bem-vindo. Bem-vindo ao vivo aí. E hoje, aproveita que hoje aí tem dia especial, tem sorteios aí hoje também, né? Mas é pros membros do bloco, aí precisa estar inscrito no canal, né? Pra desbloquear aí, poder conseguir pegar o ticket pro sorteio. Então, uma notícia interessante da USDC, o mercado, então, tava passando uma imagem ruim, queimando a fita aí da USDC, mas aparentemente agora eles vieram com uma transparência maior. Não está ruim, porque eles têm mais collateral do que USDCs expostos no mercado. Isso é interessante de qualquer maneira. Estamos chegando no final, hein? Vamos falar do Ethereum? O Ethereum fez mais um Shadow Fork. Então, a gente viu Sepolia na semana passada. Teve o fork da Testnet com sucesso e tal. Mas eles queriam testar uma funcionalidade nova, que não estava lá nas testnets. Eles falaram, ah, putz, é uma funcionalidade nova que a gente quer testar. Como que a gente faz? Ah, faz um fork aí da rede principal, vamos fazer um merge aí e vamos testar. Essa funcionalidade, eles chamam aí, qual que é o nome? É Mev Boost. Mev Boost. A gente já viu que o Mev, que é o Miner Extractable Value, que eles queriam tirar o máximo de valor que o minerador pudesse tirar daquelas transações. A gente já estudou aqui no Morning Crypto como que o MEV acontece. O minerador, ele troca as transações de ordem, insere transações dele no lugar das suas, porque é ele que está minerando o bloco, ele faz a zona que ele quiser, né? Ele pega as oportunidades que você encontrou, ele pega a oportunidade para ele. O MEV é isso, é a possibilidade do minerador manipular o conteúdo do bloco para que ele possa extrair o maior valor para ele. Beleza. Dito isso, mano, os caras são foda. O Ethereum 2.0 com Proof of Stake, a gente viu como funciona o Proof of Stake. Um único validador vai gerar o bloco por vez. Então não tem competição de validadores gerando o bloco. Essa competição não existe, né? Então, por conta disso, o fato de apenas um minerador, aquele escolhido, o minerador Neo, o Neo, né, da Matrix, o minerador escolhido, quando ele vai montar o bloco, ele vai escolher as transações e vai fazer o MEV dele no bloco, né? Aí, é meu bloco, minhas regras. É por aí, Petri. Aí o que aconteceu? O pessoal do Ethereum falou assim, poxa, é mesmo, né? Hoje, por conta do MEV, os caras competem entre si, mineram bloco Uncle, remineram bloco com dificuldade maior e ficam manipulando a rede do jeito que eles querem para tentar pegar lá a oportunidade. E no Proof of Stake não dá mais para fazer isso. Poxa, que triste, né? Super injusto com os mineradores, porque eles não conseguem mais manipular o bloco e fazer front running, não conseguem mais tirar as transações legítimas do usuário e inserir as deles no lugar, não conseguem fazer aqueles sandwich, né, de transações para manipular e fazer você pagar um monte de fee e não receber as criptos lá nos DeFi. Eles acharam isso super injusto, super injusto. Então, o que eles criaram? Criaram um negócio chamado MEV Boost, que é a possibilidade do validador do bloco atual separar um espaço no bloco para inserir transações de outros validadores, para que outros validadores possam pegar as oportunidades que estavam dentro daquele bloco. E aí o minerador que está montando o bloco vai montar o bloco com as oportunidades que ele encontrou e vai ter um espacinho reservado que ele pode
vender para outros validadores que queiram inserir um bloco de transações para manipular e tirar o máximo de valor que possa existir naquele bloco. Juro, é realidade. Eu não consigo acreditar que esse tipo de coisa ainda é discutida e testada. Mas foi testada. Ontem eles fizeram um shadow fork da rede principal só para testar o MEV Boost, que mano, eu não sei nem o que falar, cara. Eu acho que até isso aqui que eu tenho que colocar pro Ethereum. Porra, cara. Eu acho que é o cúmulo. Eu acho que é o cúmulo. É o cúmulo. Já é o cúmulo a possibilidade do cara fazer front running e fazer. Né? Fazer sandwich trading. Fazer manipular as transações, trocar a ordem das transações, inserir transações dele, fazendo com que você perca a oportunidade, tirar a sua transação e substituir por uma transação dele. Ele já podia fazer isso. Antes eles competiam fazendo isso, inclusive remunerando transações com uma dificuldade maior para fazer reorganização no blockchain. Aí tem uma live anterior que eu explico tudo isso, como funciona. O MEV, de ponta a ponta. É na live, para quem quiser saber qual é a live, é a live onde eu explico a EIP-1559. Então, a live onde eu detalho como funciona a EIP-1559, que foi o hard fork que aconteceu no ano passado, no meio do ano passado, eu falo também sobre o MEV. Tá lá tá nessa live. E aí, porque eles acharam que era uma injustiça, eles criaram um negócio para um espaço que o validador atual vai poder vender, leiloar, para outros validadores que queiram incluir as suas transações de front running naquele bloco. Shadow Fork não é um fork na testnet que está rolando. O Shadow Fork é um fork privado. Então ele pega a rede que está rodando, eles fazem um fork de maneira privada e testam lá. Então ele não está liberado para todo mundo. Esse Shadow Fork ele só está rodando para os usuários, para os devs que fizeram aquele fork de maneira privada para eles. Por isso que é um Shadow Fork. Não é um fork aberto para o público, não é um fork numa testnet pública. É um fork privado da rede principal para eles testarem alguma coisa. E aí, se der certo, aí eles mandam essa atualização para as testnets. Cara, este é o mundo de Ethereum. Bem-vindo ao mundo do Ethereum. É brincadeira. É brincadeira. Eu sei lá, cara. Isso aqui, quando eu li isso aqui de manhã, eu fiquei tão possesso. Isso aqui tinha que ser eliminado. Você tá deixando... Isso aqui é centralizado. Você tá deixando na mão de uma pessoa. Olha, cara. O minerador escolhido. A manipular da forma que ele quiser, cara. Ele já sabe que ele é o escolhido, que é o bloco dele que vai entrar. Ele vai fazer o que ele quiser no bloco. É diferente do Proof of Work, onde os mineradores estão competindo. Ele vai escolher a ordem das transações do bloco também, mas eles estão competindo. Se vier outro e fizer primeiro, aquele trampo todo que ele teve de vou ver a transação, vou trocar a ordem da transação, vou substituir a transação, sei lá, da Kim. A Kim mandou uma transação pro DeFi, ele olhou e falou, nossa, a Kim tá pegando uma oportunidade boa aqui, né? Não vou deixar, não. Só que se ele tá fazendo toda essa maracutaia no bloco, aí veio outro minerador e colocou o bloco primeiro, ele perdeu a chance. Saca? No Proof of Work, ele perde a chance. Eles estão competindo em velocidade. Então o cara vai tentar fazer as maracutaias dele no bloco, só que se ele ficar inventando muita moda e demorar, vai outro e bota o bloco na frente dele. E perdeu a oportunidade. Aí ele vai ter que reminerar com uma dificuldade maior, e quanto mais blocos entrarem na frente, mais difícil é dele reorganizar esse blockchain.
Mas aqui não. No Proof of Stake, num round de 100, tem 128 validadores, um é escolhido para colocar o bloco. E quando ele é escolhido para colocar o bloco, aquele bloco é dele. É certeza que o que ele fizer vai entrar no bloco. Não é na incerteza que ele está fazendo. De ficar inventando moda, fazer MEV, ficar calculando, perder tempo calculando tudo e vai outro e coloca na frente. Não. No Proof of Stake, ele sabe, ele tem a certeza absoluta que aquele slot é dele. E se ele não colocar um bloco, ele vai ser penalizado. Mas é dele o bloco, não tem outro cara concorrendo para colocar um bloco com ele. Não tem. Então eu acho um absurdo a possibilidade do MEV existir desse jeito. E aí os caras falam, é injusto com os outros validadores que estão perdendo espaço no MEV, então deixa o espaço para os caras poderem competir também, e esse validador vai vender, vai leiloar esse espaço extra para os outros validadores que quiserem colocar e fazer MEV em cima das transações. Permitir que faça MEV em cima das transações, você está abrindo espaço para o validador tirar a sua transação e colocar a dele no momento que você está fazendo uma compra de uma criptomoeda no DeFi. É isso. Não é difícil. É uma sacanagem sem tamanho. Só que não. No Ethereum, para eles, tudo bem. Isso aí faz parte do jogo. Tem que acontecer. Cara, isso é muito, muito zoado. Na boa. Taxado. De novo. Pô, é muita sacanagem. Qual o critério para escolher o validador no Proof of Stake? Na Paramas, tem uma pool com 128 validadores que estão habilitados. E aí eles são escolhidos randomicamente dentro dessa... Não chama pool, é um comitê. Eles chamam de comitê. Então é um comitê de 128 validadores por cada jogo de 32 slots. Então, ele vai ser escolhido randomicamente dentro deste grupo de 128 validadores habilitados a validar. Esse é o critério. Para ser um validador, você tem que depositar lá 32 Ethers e estar com o seu validador ativo. A partir do momento que você tem 32 Ethers depositados, eu acho que passam aí 24 horas... E aí você é habilitado. Aí você vai ser sorteado para participar do comitê de 128. Aí quando é sorteado para participar do comitê de 128 validadores, aí são 32 slots. Dentro desses 32 slots, para cada slot, um validador vai colocar um bloco. Então, aí é sorteado dentro dos 128. Quem faz o sorteio? A rede. É pseudo-randômica. A rede faz o sorteio. Tá? A rede faz o sorteio. Então, é de maneira randômica. O critério é estar com os 32 Ethers habilitados e estar habilitado para ser um validador. Aí, a cada 32 slots, escolhe-se um novo comitê de 128. Então, tem uma votação da rede. Escolhe aí quais serão, de todos os validadores habilitados, 128 para participar do comitê daqueles 32 slots, daqueles 32 blocos. É que o slot pode ou não ter um bloco, tá? São 32 slots. Aí, dentro dos 32 slots, vai ser escolhido, dentro dos 128, um para colocar o bloco, e o restante vai assinar o bloco que foi colocado. Então, na hora que naquele slot, o validador escolhido coloca o bloco, os outros validadores vão assinar aquele bloco. Aquele bloco vai passar por todos os validadores que vão verificar, falar, tá tudo beleza. Pode ficar o bloco aí no slot. Então, o slot fica recebendo assinaturas. Quando fechar os 32 slots, fecha o período de assinaturas, escolhe-se um novo comitê de 128, abre-se novos 32 slots e começa esse processo de novo. Tá? É esse que é o... Qual a defesa dos amantes do ETH? Isso parece uma exclusividade total. É super, super.
Porque você pode. Os caras que têm um milhão, vai, tem muitos Ethers, e a gente já viu aqui na live que as 100 maiores wallets do Ethereum, é esse o número? Não quero falar bobeira, mas se eu estiver falando errado, me corrija aí. Mas a gente viu isso aqui na live. As 100 maiores wallets do Ethereum detinham 47% de todos os Ethers da rede. Eu acho que era esse o número que a gente tinha visto. As 100 maiores wallets, as 100 maiores baleias, detinham 47% de todos os Ethers da rede, se não me falha a memória. Eu posso estar errado no número, mas era alguma coisa alguma coisa assim, era uma coisa bizarra, tá? E aí, como para habilitar um validador são só 32 Ethers, o cara pode criar 1 milhão de wallets, botar 32 Ethers em cada wallet e aumentar as chances dele de ser validador, né? Ele vai lá, aumenta a chance dele de ser validador. Duda, tem a defesa dos amantes do ETH e a defesa contra os amantes do ETH. A defesa contra os amantes do ETH é usar outra rede, né? Tá certo. Usa o Bitcoin. Usa o Bitcoin. Existem devs suficientes para manutenção futura? Tem. Tem porque, basicamente, são poucos clientes do Ethereum. Não são muitos clientes que são desenvolvidos para o Ethereum. São pouquíssimos. A gente viu esse número também aqui. E mais de 50% de todos os nós do Ethereum usa um cliente só, que é o Geth. Então, assim, tem um pool de devs dando manutenção no Geth lá. A gente viu, não é muito grande. E não precisa, né? A gente viu lá o número, acho que era 4, 5, 10 devs principais, né? Principais. Dando manutenção no Geth, que está instalado em mais de 50% dos nós do Ethereum. Então são poucos devs aí, porque aí eles lançam a atualização e o resto da rede tem que se atualizar, na maior parte das vezes. E aí a rede do Ethereum, a galera já tem a cultura de, modifica, lança atualização, a galera que se vire. Infelizmente, é uma cultura zoada, mas é como os caras operam lá. Então tá aí a notícia do Ethereum, do Shadow Fork, dessa funcionalidade que eles pretendem implementar, que é o MEV Boost. MEV Boost. Ô, Tuco, bom dia. Foi bem recepcionado pela Kim, né? Eu não sei qual a treta aí, mas pelo jeito, a Kim tá sob controle aí, né? O que aconteceu? O dono do chat chegou. Não sei se ela tá agindo com sarcasmo, se ela tá sendo tóxica, se ela tá sendo demônia, ou se ela tá só te recebendo bem, né? Difícil saber, né? Não, 500 subs não são os... A gente não tem 500 subs ativos, não. Como isso aí tá aberto desde o mês passado, já virou o mês, um monte de gente renovou, não são 500 subs ativos, não. Acho que é ativo... 380 subscribers, tá aqui na tela. Na tela, no meu dashboard aqui. Tem 380 subscribers total, né? O dia que chegar a 500 subscribers, a gente faz um galopira. Mas 380, falta 120 subscribers. No momento é que já venceu, já renovou e tal, e são os ativos, né? É que esse 500 que tá aí na tela, como tá aberto desde o mês passado, ele foi contando e teve gente que renovou e renovou de novo. E aí ele computou. Qual sua opinião sobre a rede do Ethereum? Já falei várias vezes aqui, Rico. Eu acho que a rede do Ethereum é uma rede de muita experimentação. Eu acho que é uma zona. Acho que é uma zona. Mas ela é necessária. É necessária porque muitas inovações que estão sendo desenvolvidas estão sendo testadas lá. Então, eu acho que é uma rede de muita experimentação, de muito teste. E eu acho que isso é importante ter. Então, se for para dar errado, que dê errado nessas redes que se propõem a testar, a experimentar. Se der ruim, a gente acerta depois.
Porque na rede do Bitcoin, para você ter uma modificação, ela é lenta, porque essa modificação só vai acontecer se tiver certeza que não vai impactar absolutamente nada. Senão não atualiza. No Ethereum, não. Como é um grupo muito pequeno de devs que determina o que vai fazer no Ethereum, vai colocar, vai tirar, vai mudar e tal, eles fazem lá por conta própria, eles ficam testando e faz, e dá errado, e volta atrás, e faz de novo, e corrige, e meio tipo que se dane a comunidade, se dane os valores, eles vão fazer. Se não der certo, faz fork, e vai indo. Então assim, eu acho que como um ambiente de experimentação é super importante existir. É super importante. Mas eu acho também que tem que tomar muito cuidado quem pensa em investir grandes volumes numa rede que é de experimentação. Que é de muita experimentação. Muita coisa está sendo só prototipada, que vai dar errado. Que a gente vê dar errado o tempo todo. Esse crash todo no mercado aí, todos filhos aí, muitos deles filhos do Ethereum. Essa onda de DeFi, de alavancagem, de, putz, é tudo filho do Ethereum, né? Então, assim, você tem um ambiente que ninguém é muito difícil de mudar, mas que ele importa. Por exemplo, eu já dei um exemplo aqui, a Liquid Network. A Liquid Network é a rede de segundo nível da Blockstream, que está desenvolvendo para o Bitcoin. Então, ela é uma rede de segunda camada para o Bitcoin. No paper da Liquid, eles estão lá dizendo que eles querem implementar ZK Starks, que é uma tecnologia de Zero Knowledge Proof e tal, mas que não foi implementado ainda porque não tem maturidade suficiente no mercado. Onde que ZK Starks está sendo desenvolvido? Está sendo desenvolvido principalmente na Polygon, que é uma rede de segundo nível do Ethereum. E o Ethereum está investindo na Polygon para que esse projeto da ZK Starks dê certo. Então, se der muito certo na Polygon, o Ethereum vai trazer para ele. Aí muita gente dentro do ecossistema do Ethereum vai usar, vai testar, vai quebrar, vão consertar. Até que uma hora chega num nível de maturidade interessante. Aí a Liquid e o Bitcoin, né, a Liquid que é um second layer do Bitcoin, traz essa funcionalidade para dentro do ecossistema e passa a usar. Não sei esse número aí, não vou chutar esse número não. Então é esse meu pensamento, Rico, em relação ao Ethereum. Opa, Marco Bruno, bem-vindo aí, meu caro, bem-vindo, salve. Né? E o Rico perguntou, qual a sua opinião sobre o Vitalik, figura importante do ETH, para deixar de apoiar o Bitcoin? Então, eu acho que o Vitalik, ele tem boas intenções, acredito na ingenuidade do Vitalik, acredito que o Vitalik é um gênio, é um cara extremamente técnico, ele teve uma ideia sobre o Ethereum, que é o que ele gostaria que o Ethereum fosse, que na hora que descentralizou, distribuiu e mais pessoas entraram para o projeto, em um determinado ponto, ele não tem mais tanta voz ativa assim. Tanto é que ele mesmo publicou no Twitter, há meses atrás, as suas contradições. O que ele gostaria que fosse e o que realmente é. Porque ele tinha certas intenções do que o Ethereum pudesse se tornar e não foi por esse caminho, né? Por quê? Porque ele começou a ser controlado aí por um... Não que ele seja um santo. Mas tem um grupo muito grande de devs que tem muito interesse econômico nas coisas que o Ethereum está lançando, formaram uma panela e esses caras fazem o que eles bem entenderem. Né? Eles fazem o que eles bem entenderem. Então, eu gosto do Vitalik. Eu acho que o Vitalik é um gênio. Ele, pô, cara, as coisas que ele escreve, o blog dele, eu leio o blog dele, acompanha as coisas que ele escreve, é um cara que vai muito profundamente na parte técnica. Eu acredito que ele vivencia a parte técnica e ele, pô, ele tem o liberalismo na veia, assim, cara. O cara, ele gostaria mesmo de ver funcionalidades além da moeda funcionando no Ethereum.
Só que, infelizmente, aí a ganância humana impera. Tem um grupo pequeno de devs que tem muito interesse econômico em manter controle sobre a plataforma e é isso que está sendo. Né? Mas eu... Assim, o Vitalik continua sendo influente, sem sombra de dúvidas. Ele é o criador do Ethereum. Mas eu acho que ele já foi mais influente do que ele é hoje. Eu acho que ele já foi muito mais influente do que ele é hoje. Não que se ele sair não vai acontecer nada. Mas eu acho que se a gente comparar o nível de influência dele hoje com o nível de influência dele em 2016, onde ele pôs a cara à tapa e encabeçou o fork que deu a origem ao Ethereum Classic, eu acho que naquela época ele conseguia movimentar uma coisa sozinho. Hoje, eu não sei se ele consegue fazer essa coisa sozinho como ele fez em 2016. Eu não sei se ele consegue fazer. Eu tenho minhas dúvidas. Mas que ele tem um papel de influência gigantesco e muitos interesses investidos no Ethereum, ele tem, sem sombra de dúvida. Né? E a mudança para Proof of Stake, infelizmente, acaba mantendo essa elite no controle do Ethereum, ao invés de ser uma coisa mais distribuída, mais descentralizada. Não é bem por esse caminho que ela está indo, infelizmente. Eu gosto muito do Ethereum porque, cara, enquanto o Bitcoin foi a primeira vez na história da internet que a gente teve escassez digital, que a gente teve a possibilidade de um ativo não poder ser duplicado, que uma informação, uma coisa na internet não pudesse ser duplicada, fraudada, né? O Bitcoin trouxe isso pra gente. O Ethereum trouxe a primeira vez na história da internet que um programa de computador pudesse gerenciar os seus próprios recursos financeiros de uma maneira simples. Então, eu acho que tem o seu lado positivo. Embora seja uma zona absoluta, eu acho que tem o seu lado positivo, sim. Tem o seu porquê de existência. Agora, se a gente for entrar na discussão da forma como o Ethereum foi criado, o primeiro ICO, né? Pre-mining, e a forma como eles tocam, e Proof of Stake, essas coisas, aí, putz, aí vira uma conversa para horas, né? Isso, Nath. Eu acho que o Ethereum precisa existir para testar as ideias do mercado. Que aconteçam no Ethereum e que depois o Bitcoin vai se beneficiar disso, sem sombra de dúvidas. Né? O Bitcoin vai se beneficiar disso. O que aconteceu ali, Kim? Timeout by Fábio Oliva. O que tá acontecendo nesse chat, mano? Por quê? Lembrando, que a Kim fez? Kim tá taxada aqui. Olha lá. Tô vendo a perseguição. Que opressão é essa aí, mano? Priquim. Nunca pensei que ia falar isso. Lembrando, se alguém ganhar a Ledger, negocia comigo, please. Olha lá, Bitburger. É acordos. Acordos. Vamos continuar que estamos chegando no final, hein? Estamos chegando no final da live. OpenSea demite 20% do staff. OpenSea, aquela empresa que recebeu 300 milhões de dólares. A cabeça. Tadinha, até eu fiquei com dó da Kim agora. Por mais que ela mereça, né? Não que ela não mereça. É a Kim, né? É a Kim. Mas, tudo bem. Bom, OpenSea, aquela empresa, uma plataforma centralizada de NFTs que recebeu mais de 300 milhões de dólares em investimento, demite 20% dos usuários. Dos usuários. Demite, podia ser, né? Me demite, OpenSea! Me demite, que eu tô de saco cheio de você, OpenSea! Né? Me demite. Não, demite os funcionários, não os usuários, né? E os caras disseram aí que a coisa tá feia pro mercado e tal, e que eles precisam demitir 20% do time. Uma pena, porque o que já era ruim, se você já mandava um e-mail para OpenSea e você nunca era respondido, com 20% a menos dos funcionários, esquece, né? Se eles já não te respondiam antes, agora então... Do Ed de cueca branca por Led Gernano X ou Genesis. Mas que porra é essa, Bitburger? Que é isso, mano? Que é isso? Não, você não tem essa foto não, cara.
Não existe a mínima possibilidade de existir uma foto dessa no mercado. Né? Não tem, cara. Não tem. Eu só durmo vestido. Eu durmo. Já falei, cara, eu não ando sem camisa dentro de casa, cara. Eu só durmo vestido. Não tem risco disso acontecer, mano. Não tem risco disso acontecer. O que mais a gente tem aqui de notícias? Aqui, última. Relatório mostra que 34% dos gamers gostariam de usar criptomoedas no metaverso. Muito embora eles odeiem o metaverso, cara, isso é muito louco, né? Ô, Anonymous! Anonymous, obrigado aí, ó. Obrigado. Ó, o Anonymous mandou aí, presenteou o bloco com 3 subgifts. Quem que ganhou? Dom Fodão, Diana Araújo, Bruno Gomes, BPG1. BPG1, isso. Vocês acabam de se tornar membros do bloco. E lembra que membros do bloco podem passar no sorteio e pegar um ticket para esta maravilhosa Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer daqui a pouquinho. Tá? Que vai acontecer daqui a pouquinho. Então, membros do bloco com inscrição ativa aí, passem! Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat. Ó, esse equipamento aqui, ele custa mais de 1.000 em terras brasileiras. Não é barato. E mais ainda, esta edição é rara. É a edição Genesis Edition, que os caras lançaram apenas 10 mil. Vendeu tudo quase que imediatamente e eu consegui garantir 6. Uma pra gente, 5 pra sortear pro bloco. 2 já saíram. Essa é a terceira. Será a 11ª Hardware Wallet que a gente sorteia para o bloco aqui no Morning Crypto. Então, não deixe de pegar o seu ticket. Eu faço o unboxing no Instagram para vocês, pessoal. Vai faltar gente sem sub para dar gift, né? vai ter um monte de gente sem sub aí. Né? Mas tem uma coisa. Quem dá sub gift ganha 1.500 bloquitos. Né? 1.500 bloquitos. Cada ticket extra para o sorteio são 500 bloquitos. Então equivale a mais 3 tickets. Então cada subgift equivale a 3 tickets. Tá? Então essa é a informação. E a que eles trazem nesse esse relatório, ele é interessante. Vou compartilhar o link com vocês. QR Code na tela. Tá aí, QR Code na tela. Eles trazem os números que, por exemplo, no mundo de Play to Earn, 49% está mais interessado em jogar e só 11% está interessado em ganhar. Olha só. A galera acha, porque Play to Earn tem que ser de qualquer jeito. Não, meu amigo. Quem é gamer quer jogar. Quer jogar. Então, de todos os respondentes da pesquisa do Play to Earn, 49% está mais interessado na jogabilidade. Os caras acharam outras informações aqui, ó. Quais as 5 companhias que você mais associa com metaverso? Putz, cara, isso aqui é uma vergonha alheia. 73% relaciona o Meta. Vergonha alheia. Epic, né, com Fortnite, 27%. Eu acho justo. Pô, Fortnite, quantos shows não foram feitos dentro do Fortnite? Roblox. Também é óbvio, na minha cabeça, metaverso. Sandbox, 15%, e Niantic, 10%. Eu não entendi por que a Niantic tá aí ainda. Né? Quem comprou NFT? A maioria, 81%, não comprou NFT para brincar nos metaversos. Só 16% falou que tinha NFT. Então, aí as informações. Então, a galera, ó, tá muito claro. A galera quer jogar. Ou você que está construindo games aí, metaverso. A galera quer jogar, meu amigo. A galera quer jogar. Tanto é que Xfinity começou a bombar de preço agora, porque eles lançaram lá o Play and Earn. E vão lançar uma série de NFTs gratuitos para que as pessoas possam ter a experiência de jogar sem ter que ficar comprando NFTs caríssimos para poder participar do negócio. Por quê? Jogar em primeiro lugar, ganhar em segundo lugar. Eu só acho que, pô, mano, é muito... É,
o Meta ser associado com metaverso, isso aqui é para vocês verem a força do marketing. Isso é para vocês verem a força do marketing. Isso é marketing puro. É só marketing. Só marketing. Ah, droga isso. Porque meta de metaverso mesmo, não, tá de brincadeira. Mas os caras estão em 73%. Ah, quem, quando você pensa em metaverso, você pensa em quem? Pensa no Meta. Cara, isso é vergonha alheia. Isso é a prova de que o marketing impera. Quem põe mais dinheiro em marketing aparece mais e fixa na mente das pessoas. Ainda mais quando você se apropria de um termo, né? Ainda mais quando você se apropria. E galera, antes de irmos para o nosso sorteio, eu sei que vocês estão esperando e que vocês querem, não vamos deixar passar sem, né? É hora! É hora! É hora dele! É hora dele! Estamos aí no nosso Shitcoin Horse Racing do episódio 264. E nesse episódio vocês poderão escolher qual criptomoeda, shitcoin, altcoin, token, o que vocês quiserem, vão montar os cavalinhos branco, azul, verde e o cavalinho caramelo. Aí, e você pode escolher qual criptomoeda, pode ser o Bitcoin também, né? Pode ser o Bitcoin. Por quê? Porque cada criptomoeda, a variação da criptomoeda vai influenciar diretamente a performance do cavalinho. Tá? Então, quais moedas estão valendo? As top 100 do CoinMarketCap. Para participar e escolher qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho, é só digitar cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat, automaticamente você estará inscrito e vai ser sorteado. Vamos descobrir quem vai ser o primeiro. Lembrando, uma das top 100 do CoinMarketCap para pilotar o seu cavalinho aí. E o primeiro é Fabilians! Fabilians Olivians! Fábio, você mesmo, meu caro. Você mesmo. Qual? Alido? Não, não tem Lido. LDO. Tem LDO? Tem LDO aqui, ó. Então a primeira moeda, LDO, vai montar o cavalinho branco escolhido por Fabilians. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? E quem vai dizer pra gente é a mãe investidora, que tá toda cheia de sorte aí, né, mãe investidora? Conta pra gente, qual criptomoeda? Cypherpunk, porque o nome tá desmarcado? Será que não é o anti-spam que desmarcou? Porque quem fica escrevendo um monte de vez aí, o anti-spam desmarca. Pode ser isso, pode ser isso. Pode ser o anti-spam aí, escreveu um monte de vezes... Aí o anti-spam vai e desmarca. Tron. Então, o cavalinho azul da mãe investidora vai ser montada por TRX. Vamos descobrir quem vai montar o cavalinho verde. O cavalinho... Cavalinho palmeirense do bloco. Naparamas. Naparamas. Manda pra gente, Naparamas. Quem vai montar o cavalinho verde? Pump, obrigado aí pelo sub, ou pelo sub, né, pelos 13 meses, tamo junto. Pump, não deixa de pegar ticket pro sorteio, hein, vai acontecer daqui a pouquinho, vou fechar daqui a pouquinho. QNT. O cavalinho verde vai ser montado por QNT. E o último cavalinho, quem que vai montar o último cavalinho? Nielzinho, manda pra gente. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? A Rune? É a Rune. Então, vamos lá, ó. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco da Lido, da LDO, exclamação bet branco.
e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da TRX, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde pilotado pela QNT, exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho caramelo correndo com as runas, com a rune, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que vai ficar aberto, as apostas ficam abertas durante a primeira volta e que vença o melhor cavalinho. E é dada a largada com a QNT saindo à frente disparadaço, seguido aí pelo cavalinho caramelo da Rune, que também tá tentando ganhar o seu espaço lá, mas que isso, QNT disparado. Fechei as apostas, que história é essa? E o cavalinho disparou de novo, mano. Ó, quem QNT sabia de algo, hein? Que isso, cara? Olha o cavalinho, acaba de passar, vai pra volta final já. A briga agora é por segundo, terceiro e quarto lugar. O cavalinho da Rune quebrou as patas. Quebrou as patas do cavalinho caramelo, cara. Já era o cavalinho caramelo. Tomou uma volta de todo... Nossa, deu uma volta em todo mundo, cara. O cavalinho verde da QNT. E vai levar, já era, ó. Primeiro lugar, QNT. Segundo, cavalinho caramelo, mano. Mas não vai nem chegar, olha só. Cara, eu não vou nem deixar terminar. Olha isso, cara. Pô, olha essa rune, cara. Desculpa aí, ó. Cavalinho verde levou. Tô pagando, ó. Cavalinho verde com 38%, foram 5.731 bloquitos. Paga eu, Fábio. De 26 participantes. Cavalinho verde disparou, mano. Paga, marreco. Passem os seus bloquitos. E galera, eu já vou abrir então as apostas aqui, ó. A gente tava falando de... Cadê? Ah, falei de Mixer, né? Bitcoin e tal. Já vou abrir a competição. Últimos instantes aí pra pegar ticket pro sorteio, hein? Vai pegando ticket pro sorteio. Aí, ó, exclamação sorteio no chat. Que eu tô abrindo as apostas aqui pro Bitcoin, cara. Vamos abrir pra variação do Bitcoin? Deixa eu ver se tem outro aqui. Bitcoin, Circle, não. Essa é Bitcoin mesmo. A variação do Bitcoin estará positivo ou negativo no próximo programa que acontecerá na segunda-feira. Ó, vou pôr na tela aqui, ó, rapidinho. Já está aberto, tá? Já está aberto aí. É, fica aberto até umas 5 da tarde aí no Brasil, tá? Então tá aberto. Você já pode fazer suas previsões aí. Quem ainda tem bloquito, né? Quem ainda tem bloquito. Por quê? Porque neste momento estamos chegando na parte mais esperada da nossa live de hoje. Olha só. São 327 subscribers total. Tá colocando, caiu. Nossa, que deve ter vencido. Deve ter atualizado a Twitch e caiu o sub de uma galera. Deve ter atualizado. Eu mandei um refresh aqui. E nossa. É isso mesmo. Deu um refresh, cara. 327 subscribers total. Caiu aqui. Então, de 327 subscribers... Vontade de pegar um monte de ticket, mas vou me controlar, face. Ai, pega, ai, sei lá, pode pegar, não tem problema. Então, de 327 subscribers, apenas 100 passaram e pegaram seus tickets, tá? A gente tá com o sorteio aberto há 7 dias. Há 7 dias eu venho avisando a galera. Pega o tico.
Pega os ticos, não deixa de pegar, não deixa para pegar de última hora que eu vou fechar o sorteio, você não vai poder pegar mais. Pega seus tickets, tá? Então, são 327 subscribers, temos 101 participantes no sorteio, com 2.188 tickets. Então, galera, sem mais delongas, fecha logo, pegou, pegou, não pegou, não pega mais. Tá? Não pega mais. Não pega mais tickets. Está fechada a lojinha. A bilheteria está fechada. Não pega mais tickets. Tá? Está fechada efetivamente aí a nossa bilheteria de tickets para o sorteio do Morning Crypto, episódio número 264 da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, raríssima, raríssima. Aí, vamos para o sorteio? Vamos para o sorteio. Então, galera, que rufem os tambores. Que rufem os tambores de novo. E que rufem os tambores mais uma vez. E quem será o feliz ganhador da Ledger Nano S Plus Genesis Edition? Fer Pupi! É ele, meu caro! Ele que venceu com 1,51% da vitória. Parabéns, Fer Pupi! Parabéns, cara! Parabéns, parabéns. Como de novo, o Ferpup não ganhou nenhuma Ledger. Não ganhou Ledger, não. Que é isso, né? Parabéns, parabéns, Ferpup. Parabéns, meu caro. Cara, que satisfação. Ferpup tá sempre com a gente aqui no chat também, tá sempre participando. Ferpup, é sua, meu caro, é sua. A gente vai entrar em contato pelo chat aí da Twitch pra pegar os seus dados. Pra mandar pra você aí essa... Não tá... Não, não, não vem com essa não. O sorteio da Ledger não precisa tá no chat. Não vem com história não. Não vem com história não. O sorteio da Ledger nunca precisou tá no chat. Precisa tá no chat o sorteio do Bitcoin. Sorteio de Bitcoin diariamente aí precisa, né? Aí tem que tá no chat que o chat taxa. Mas essa aqui não. Mas ele tá, né? O pior de tudo. O Ferpup ainda tá aí. Mandou um obrigado aí no chat. Obrigado, Ferpup. Parabéns. Parabéns mais uma vez. Tá sim, mano. Tô vendo o Ferpup aqui no chat. Estou vendo. Ô, ô, ô. Ô, não vem com história não, ô, chat. Vocês estão de sacanagem. Vou marcar o sorteio como concluído aqui, ó. Tá? Ferpup, a gente vai pegar os seus dados aí pela Twitch. Parabéns de novo. Tá? Marquei como concluído o sorteio aqui. A gente vai pegar seus dados aí para poder fazer, para poder remeter essa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Fala, produção. Oi? A produção acabou de avisar que mandou sussurro para você, Ferpup. A produção acabou de me notificar aqui no ponto. Aqui no ponto. A produção acabou de me notificar no ponto que te mandou um sussurro. Aí já para pegar os dados. O Edilson, dei ao igual a Celsius. É que aqui você não fica com dívida, né? Aqui você não fica com dívida. É, a produção falou comigo no ponto aqui. O ponto da produção é que para eu conseguir escutar ela, eu tenho que desligar o Noisecast, ele tem que pôr a mão aqui para desligar o fone. Aí eu escuto ela. Olha os caras, olha os caras aí, ó. Ferpup compra a Ledger por 500 bloquinhos. Não entra nessa não, Ferpup. Não entra nessa não. Não entra nessa não, mano. Né? Né? E com essa brincadeira, eu só tenho mais duas Ledger para sortear, hein? É a terceira Ledger Nano S Plus Genesis Edition, só tem mais duas. Só tem mais duas. A minha e a de outro, pois é. A da Kim voltou, eu vou conseguir hoje ou amanhã buscar. Foi você que me falou, né, que já tá lá disponível, né? Ah, eu vejo depois. Eu pago em BTC mesmo.
A Ferpup paga em BTC mesmo. Olha só os Bitburger já querendo, ó, negócios aí, Ferpup. Aí, ó, mercado secundário, Ferpup. Aí é contigo. É contigo aí os mercados secundários, acordo que você fizer aí, né? Eu sim, você ganhou. Você ganhou, já tá garantido. Agora, né? Vê qual é o melhor lance aí, faça os seus acordos aí. Eu só serei notificado. Tá? Só serei notificado. A Ledger da Kim, além de Genesis Edition, é turista. Pois é, é turista. Eu quero resolver logo esse negócio da Ledger da Kim para mandar de volta o mais rápido possível. E primeiro descobriu o que aconteceu com ela, né? Pra ver se já deixo no jeitinho. Ah, os caras já configura a chave privada, já entrega com a chave privada pronta, né? É, tô ligado, chat é impossível. Bom, galera, eu super agradeço a participação de todos vocês. Fico super feliz de ter mais um membro do bloco aqui sorteado. Ferpup tá sempre com a gente aqui também, é um super prazer. É, agradeço todos os subs, agradeço a participação de todos, agradeço todos que vieram hoje aqui prestigiar o dia do nosso sorteio. E vamos abrir aí na segunda, a partir da, não abre a partir da segunda-feira, né? Eu já vou zerar a partir da próxima live, já vou zerar esse contador aqui e a gente começa de novo a contagem para 450 inscrições para o sorteio da quarta, da 12ª Hardware Wallet, quarta Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada. Edição limitada de lançamento, não existem mais. Então, fico por aqui. Agradeço a sua participação. Obrigado por tudo. Amo vocês. Ótima sexta-feira, ótimo final de semana. Se cuidem. Nem vou falar mais de estamos numa pandemia. Vou falar, fiquem seguros. Fiquem seguros, tá? Queremos satoxitos. Juízo com seus investimentos. Satoxitos é sacanagem. Okay? Para ter satoxitos. Quer sorteio de satoxitos? Não, mas teve sorteio hoje já. Sorteio de satoxis é na segunda-feira agora. Hoje já teve sorteio de hoje. Bitcoin. Né? Agora o próximo sorteio de satoxitos. Não tem nem satoxitos. Mas sorteio de satoshi vai ser na segunda-feira. Tá, segunda-feira tem sorteio de satoshis no episódio 265. Então vejo vocês na próxima segunda, galera. Ótimo final de semana. De novo, se cuidem, fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. Juízo, tá? Até mais. Até logo. Tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. We'll be right back.